Muito bem, senhoras e senhores. Gostaria de começar mais um Deus ZebraCast pedindo desculpas pela presença da nossa co-host de hoje, Sil Esteves. Gente, eu fiquei impressionada. Eu quero deixar bem claro aqui pra você que tá assistindo a Genta. A Genta, que é o meu bordão. Deixa eu, né, o pessoal. É, eu vou ganhar um salário hoje aqui. Eu sou co-host. Vai ganhar uma blusa da Renner. Que, inclusive, custou R$179. Mas, galera, estamos chegando aí. Mais um Deus ZebraCast, episódio número 5. E uma mesa hoje aqui repleta de craques. Bom, infelizmente... Obrigada. Você é obrigado hoje a compartilhar essa mesa com ela, Sil Esteves! Bate palma aí, caras. Certo. Não bateu palma pra mim? Depois que do soco que você deu no microfone agora há pouco, fiquei até com medo. Eu, né, dei que... soco? Deu. Você não viu dando cabeçada ainda. A gente não quer ver, obrigado. E deixa eu apresentar agora... Ele queria muito que eu viesse, ele queria muito. E deixa eu apresentar agora aqui, na edição número 5 do Deus ZebraCast, meus dois convidados, o nosso querido Daniel Perrone, um brother, um parceiro e um cara que veio aí pra bater papo com o nosso outro convidado aqui também, mas um cara que já tem uma história aí no futebol, blog, Globo, puta, é tanta coisa que eu nem sei falar. Obrigado por ter colado, Daniel Perrone. Bom, obrigado, Alfinete. É, a história do futebol acabou assim no ginásio, tá? Depois nada. Depois de joelho estragado, tudo, não tinha mais como ficar. E eu resolvi fazer aí a parte de fora, né? Jornalismo, entretenimento e por aí vai. Vamos conversar sobre isso. Vamos falar sobre isso. Hoje você tá com o blog do São Paulo. Como é que é o nome do blog? Blog São Paulo Sempre, né? Blog São Paulo Sempre. Isso. Perrone, que é tricolorzaço. Sil Esteves, corintiana. Yes! Aê, Corinthians! E ele, que eu não sei pra que time ele torce, quem sabe a gente vai descobrir hoje. Acompanho ele desde o começo da carreira dele. É uma honra ter você aqui. Paulinho Jamelli, pode chamar de Paulinho? Pode. Paulinho pode Jamelli! Eu não sei se eu bato palma ou não bato em protesto, que ele teve, eu tive que pedir palmas pra ele. É verdade. Eu acho que eu não vou bater em protesto. Represária já, né? Já. Bom, Jamelli, um prazerzaço, uma honra estar aqui com você. Cara, o prazer é meu estar aqui com vocês, pra gente falar aí de assuntos diferentes, né? Esporte e atualidade. France Café. France Café. Né? Tinha um jabazinho. Depois a gente pode ligar lá pro pessoal. Lá tá, pro tá aberto lá ainda? Não. A loja já não tem mais. Mas o France Café tem, a gente pode ligar pro pessoal. Virou lá. O que lá? Onde era o seu, em Santos? Cara, acho que virou uma... Uma creperia. Creperia, olha aí, ó, que beleza. Não sei. Eu chutaria banco ou igreja, né? Nenhum dos dois virou. E dá mais dinheiro, né? Diga, meu querido Alpizeira, aqui é ao vivo, não tem frescura. Pra mim, um pouquinho mais pertinho. Aí, pra quem... Você tá boa aí também? Eu tô ótima. Pra quem apostou que eu ia passar da fita branca antes, perderam. Muito bem, agora que estamos todos posicionados e apresentados, antes da gente começar esse bate-papo aqui, queria convidar você pra seguir o Instagram da DP Esportes, nossa patrocinadora aqui, que é a padrinha desse projeto aqui. Então, você que quer fazer o seu palpite, tirar aquele troquinho, você tem que ser bom, ter um olho bom aí pra fazer os seus palpites. Sigam a DP Esportes no Instagram, tem o QR Code. Cadê o QR Code da DP Esportes que eu não tô vendo? Alpizeira, QR Code da DP Esportes aqui, por favor, pra você já ter a... Olha aí, tá vendo? Aqui o negócio é rápido, Sil Esteves. Então já tá aí o QR Code da DP Esportes. Você pode já fazer aí a digitalização. Ó, consegui falar essa palavra, hein? Eu chupo com certeza, se tiver sobrando aí, pessoal. E sigam aí a DP Esportes no Instagram, faça o seu palpite. E se você quiser ser um colaborador também, pode entrar em contato com os caras. Bom, dito isso, minha querida Sil Esteves, você é uma pessoa que provavelmente daqui é a única que não deve acompanhar muito futebol, pelo que eu te conheço nas redes sociais da nossa amizade, né? Eu vamos ver não as barbaridades acompanho. Que você vai falar hoje aqui. Mas era pra ter o quê? Chamadoral? Como que vai não, ser? Não. Eu já fui lá no Instagram deles. Ah, se deu uma estalpeada? É. Não vou aqui não falar as coisas. Já estudei o que é impedimento, que é quando o último homem dá a bola, dá é o trave do gol. Muito bem. E pronto. Muito bem, gostei. Pra que time você torce? Minha querida Sil Esteves, Corinthians. Temos aqui um representante da torcida de São Paulo. E agora o Paulinho Jamelli vai falar pra gente qual é o time de infância dele. Não, pode? Posso, claro. Já parou de jogar? Igual, né? Não jogo mais. E mesmo quando eu jogava, eu falava, eu sou São Paulino. Não sei porquê, né? Não é de família.
Cara, a metade da família da minha mãe é toda palmeirense, italiano. Meu avô tinha um distintivo do Palmeiras e o sonho dele era que eu jogasse no Palmeiras. Por parte de pai é tudo corintiano, maluco. Graças a Deus. E eu gostava do São Paulo, né? E daí fui jogar no Santos. É. Então, olha... E jogou no Corinthians também, que eu lembro. E joguei no Corinthians uma época. Jogou no Corinthians, que eu fui informada. Mas eu sempre falo que eu sou torcedor do Juventus, cara. Eu nasci e cresci no Juventus, eu sou do Tatuapé, né, da Moca. Então o time de coração mesmo é o Juventus, mas eu sempre torci. Em 86, você vai lembrar, 86, lembro. O time do Careca e tudo que foi campeão. Eu, lá. Eu era São tá Paulino. Marcado aqui, ó. Eu era São Paulino, você tatuou, não, torcendo pro Perroni. São Paulo. Os três conquistas que eu tive em campo não, com meu não. pai no estádio. Brinco de Ouro, 87, né? A final de 86. Foi o brasileiro de 86, mas jogado em 87. Foi tudo bem, mas vale 87, como 86, né? O Careca faz o gol aos 300 minutos do segundo tempo. Tem um gol do Careca, eu acho que bate nas duas traves nesse jogo. Então, esse aí foi na semifinal. Esse foi antes da final. Esse gol é maravilhoso. É difícil ver esse gol, nem se buscar ele no YouTube. Travessão, acho que, se eu não me engano, foi com contra o América do Rio, algo assim. Foi um golaço. Mas eu lembro mesmo... Pô, eu tinha 15 anos, né? Por aí. 15 anos dá pra fazer bastante coisa, naquela época... Nossa, dá. Aliás, com 15 anos eu fazia mais coisa que eu faço hoje em dia. Olha, hoje a preguiça. Pra eu vir aqui hoje, amigo. Só porque eu ia encontrar vocês, viu? Porque pelo alfinete eu não vinha, não. Eu imagino. Eu tô uma senhora. Não, mas esse aqui, esse foi um jogo, né? Que pra mim, assim, eu pô, a gente passou por... Barcelona, passamos pelo Milan, passamos pelo Liverpool. Só que o jogo que mais me marcou, uma final que mais me marcou, foi São Paulo e Guarani. Primeiro porque eram duas seleções em campo. Aquele time duas do Guarani seleções. Era... Se o Guarani fosse campeão brasileiro com aquele time lá, tava bem ganho. Né? Inclusive foi o Guarani que não deram no segundo tempo, mas né? Teve algumas coisas. Não, isso eu não lembro. Agora você não lembra. Eu também né? não lembro. Algumas coisas que também não deram pro São Paulo no jogo de ida. Também se fosse a favor nosso, eu ia lembrar, mas contra eu não lembro, não. Então a estatua é o Brasileirão de 86. É, 92, Raí, levantando a Libertadores, a primeira nossa. Contra o News Old Boys. Pênalti que Gamboa bateu e Zete defendeu. Gamboa, quero te matar até hoje. Gamboa foi o melhor em campo naquele jogo. Eu vi. Pô, tesão. Inclusive na disputa de pênalti. Só perdeu o pênalti principal. Melhor em campo pra quem, acontece, né? Acontece, né? Às vezes tanto no jogo quanto na disputa de pênalti. Continuou o melhor em campo. Tá. Né? E a outra é Japão, né? Rogério Ceni, né? Inclusive minha tatuadora, né? Uma palmeirense. Eu peguei e falei, se você botar o Luciano Huck aqui no lugar do Rogério, eu mato você. O Luciano Huck uma vez fez, né? Entrou no estádio, você lembra disso? E que acharam... Mas faz muito tempo. Só que a diferença de altura é muito... Mas um abraço pro Luciano Huck. Ele que tá doido pra vir aqui no Deus ZebraCast. Em algum momento eu vou conseguir uma janelinha pra você. Tá sem agenda, Luciano, desculpa. Tá um pouco difícil. Mas, Jamélio, já ouvi falar que você também frequentava muito o interior. Tem uns amigos lá de Socorro. Falaram, ó, o Jamélio já aprontou muito aqui. Pô, caramba. Jamélio. Bom, é bom não falar muito, né? Mas era mesmo, cara. A minha família, por parte de pai, é de Socorro, né? Tenho parentes até hoje lá. E era aquele negócio, né? Carnaval em Socorro. Socorro. Você ia, não sabia como voltava. Você sabia como ia, voltava. Tipo o carnaval em Cesário Lange, lá em Tatuí, essas coisas assim. Deve ser como todo final, carnaval do pessoal da capital que vai pro interior. E daí... Primeiro que você arruma uma briga com os caras de lá, depois os caras de lá arrumam uma briga com você, depois vocês ficam tudo amigos, chorando junto. Isso, a gente é amigo, quem te brigou. E até hoje, roxo. Tudo estourado. Aí um atropela o outro com a moto e beleza, aquelas não tem problema. Aquelas brincadeiras saudáveis. Ah, mas amanhã é quarta-feira de cinza, tudo melhora e tá, beleza. Mas eu passei vários... Passou? Continuo indo pra Socorro, ainda tem o pessoal lá. Meu pai morou muito tempo lá, tudo legal. Ô, Cio, eu queria ver você no carnaval desfilando. Eu também, porque devia ser engraçadíssimo, você né? Não imagina tem a eu de Globeleza. Você não tem a manha, não? Meu, um tapa não. Sexo. Um tapa, duas coisas na bica da teta. É. Sei, eu acho que sei não. Fica bonito. Vamos falar com a Gaviões da Fiel lá. Mas será? Não, tem uma escolinha menor lá em Socorro, lá pra ela, já mesmo. Peraí, por que é menor pra mim? Tem que começar, tem que começar na base. Tem que começar da categoria de base, chegar, né? Chegar já na posição da Sabrina Sato. Se vocês não tiveram sorte até hoje na vida, eu tenho. Rainha de bateria lá do Deixa Que Eu Chuto lá em Socorro. Eu vou.
Então, eu não sei se eu tenho essa habilidade de... Deve ter, deve ter. Ah, mas eu a gosto. A gente imagina que tenha, né? Você quer muito que tenha. Mas cara, e o negócio do tapa-sexo, cara? O que, que é tapa-sexo? Eu nunca entendi então, isso. Aquele cara. Negócio explica, no gente, rego... Explica, Sil. O negócio no rego deve dar um... Que é um ferro, né? É um ferro, não sei se vocês sabem. Não, é um a ferro. Gente não sabe. Eu não sei. É. Nem podemos acho que demonstrar saber. Aqui, pessoal? Pode ai, levantar o finete. Não. Perrone, não, você que tá do lado, você que tá mais perto aí, levanta pra demonstrar. Eu falei pra ela ficar do meu lado, fica né? Aqui, ó, levanta. Onde que a gente mostra melhor na câmera? Vira, é bunda mesmo. Ó, aí... Câmera invertida, cuidado. Câmera invertida. Vamos var. Nossa, que desaplaudido. Por isso que ele tá solteiro. A bunda solteira. Tô casado, tá doido? Coitada. Pior ainda, fiquei com dó dela. É, eu conheço seu marido, viu? Ele não, é ótimo. Falar, é, o... Beijo, amorzão, te amo. Então, aí vem um negócio por baixo, por trás. Tá pegando o áudio aí, né? Por trás, vem aqui, ó. Engancha mesmo? Fica no... Você já testou, Sil? Já, mas não pro carnaval. E é fica meu. Ali, segura no rego. É ali que segura. Bom, vamos... Com aquelas folhagens, né? Vamos aquelas dar um pouco menos de atenção pra esse assunto, que acho que a sua explicação já foi suficientemente... Já foi esclarecedora. Já foi esclarecedora. Vocês que são do futebol, se vocês quiserem um replay, eu posso não, mostrar não, que melhor. Não tem a necessidade. Muito obrigado, Sil. Melhor o VAR já confirmou. O gol, pronto. Ô, Jameli, a primeira lembrança que eu tenho de você é com muita raiva. Ixi. E com muita alegria pra mim. Pra você, que é da copinha. É 93 aquilo? 93. É 93. É 93, que ele tava falando, né, do jogo de 86 do São Paulo e tal. Esse jogo pra mim foi inesquecível, né, porque... A gente tinha já... Era aquele time que depois virou Expressinho, então, né? Pra quem não lembra, é a copinha de... Que é essa que é disputada em janeiro aí, que o Corinthians sempre ganha. De vez em quando a gente deixa alguém ganhar. E em 93, o São Paulo e Corinthians chegaram na final. O Corinthians estava muito bem. O São Paulo também chegou com um monte de novidade. O Jameli era uma delas. E acho que o jogo foi 4-3, é isso? Foi 4-3 e eu fiz 3 gols, né? Só... Aí, tá vendo? Agora eu lembrei, porque eu tinha raiva, ódio dele. Mas é legal. Passou, né? O cara do Corinthians era um tal de Fabinho, que nem prosperou Fabinho, tanto. Fabinho, no... tinha o Hermes. O Silvinho, que depois foi treinador, era Silvinho, o lateral esquerdo desse que time. Deixou muitas saudades como lateral só. Você tem uma ideia, se eu não me engano, o artilheiro dessa competição foi o Jardel, não foi? Se eu não me engano. Eu não sei. Pode ter sido. Pode... E aí? Eu acho que foi sim. E a gente levava uma pressão danada. Primeiro, que era contra o Corinthians. A gente. Na hora que a gente entrou no Pacaembu. 25 de janeiro de 1993. Isso. E a torcida, quem conhece o Pacaembu sabe que o tobogã, que agora derrubaram, né? Uma sacanagem, acho que fizeram. E a torcida do São Paulo ficou no tobogã. Então, na hora que a gente entrou no campo, a gente olhou e falou: caramba. É, só virou a torcida do Corinthians. Mas só que a torcida do Corinthians era o mundo inteiro, né? É. Daí a hora que a gente olhou pra trás, mas foi um puta jogão, um jogaço. A gente já vinha de umas final, o ano antes que a gente chegou na final do São Paulo. O São Paulo nunca tinha ganho. Foi o primeiro título, não foi, do São Paulo? O ano antes a gente perdeu pro Vasco na final, nos pênaltis. Então já tinha uma pressão jogar contra o Corinthians, o Pacaembu. Os caras tiveram que fechar o... Mas na Taça São Paulo vocês sentiam a pressão de ter que ganhar? Cara, demais, meu, demais. Sério? E foi um jogaço, né? Porque 4-3 e pô, a torcida do Corinthians vinha, daí eu fiz o gol, fiz assim, ó. E daí a torcida do São Paulo, ah, legal pra caramba, né? E daí falei, puta, o gol que eu fiz calou a torcida do Corinthians. De repente, quando ele faz o gol, uma festa. Daí eu fiz daí foi o segundo gol. E hoje não tem mais isso, né? E cara, era muito legal, única, cara, né? Muito não legal. Tem mais isso. Você dava um drible, você fazia, dava uma caneta, ou fazia uma jogada. Fazia, oh! É. Muito legal, cara. E... Mas uma pena, né, cara? Uma pena que hoje a gente não tem isso, mas foi um jogão. Esse jogo foi o que te projetou, assim, pra se firmar no profissional, assim, não se firmar, mas de ter a chance mesmo de falar, ó, tem o meu espaço aqui, o Perrone deve lembrar disso aí. É, eu já tava jogando, você já. Você foi campeão da Libertadores, não foi? Eu já tava jogando, desde 92 eu já tava indo pro profissional. Mas era aquele negócio. E aí? Era aquele negócio, era eu, KT... É, o André Luiz, lateral esquerdo, Mona, o Pavão, né? Mona, o Rogério Ceni era o goleiro. Então o que, que a gente. A gente ia. Tinha o aspirante na época, que era muito legal. Então eles jogavam. Isso, é, antes do profissional tinha um jogo. O São Paulo, cara, a gente ficava torcendo pra ter convocação da seleção, porque ia Cafu,
Raí, Palinha, Miller, Ronaldão. Os caras iam tudo pra seleção, Zete. E a gente jogava, né? É. Porque não dá pra... Eu vou ser titular no lugar do Raí. Eu vou ser titular no lugar do Toninho Cerezo, do Leonardo, do... Não dava. Então a gente ficava naquela... Toda essa galera da Copa de 94, né? Não, os caras... O Raí era o titular, o capitão da seleção, assim, né? Assim, eu lembro bem. A gente devia ter uns 40 anos. É, eu já tinha, inclusive eu e você, né? Que a gente fazia o Jardim da Infância junto. Não, eu fico impressionada. Vocês sabem muitas datas, né? Não. Mas por que, vocês esquecem a data do aniversário das mulheres de vocês, por exemplo? Lembra a data que o desgraçado fez o gol contra o meu time, o Corinthians? Aí chega lá em casa, no negócio com a mulher, e esqueceu o aniversário de casamento. Não, mas a data do Dia dos Namorados a gente lembra, que é 13 de junho. Aí errou. Não, sacanagem, cara. Essa, é um perigo essa mulher aqui na mesa, Jamel. Você tá casado ou não? Tô casado. Tá, ainda bem, porque essa aqui... Posso fazer uma pergunta? Pra você. Posso tomar a liberdade de fazer uma pergunta dessa época aí? Porque uma época bala, que... Firmone, você manda. Que, pô, vocês deviam jogar direto, né? Contra o time contra o time titular do São Paulo de 92 e de 93, né? Você conhecia treinos. Todos nos treinos, né? Jogar contra nos treinamentos. E sempre teve uma dúvida e eu sempre tive uma convicção, né? Qual era o melhor time do São Paulo, se era o de 92 ou o de 93. Puta, mas que pergunta e aí fácil de responder. Não, não é fácil, porque eu acho diferente. Moleza, né? Eu acho diferente. Muita gente acha 92. Mas eu queria ver queria saber a tua opinião. Que jogou contra os caras. Qual você acha, Silvio? Eu acho que é de 94, porque eu acho que Palinha tava muito poderia bem ser de 94, posicionado. Foi vice, né? Foi vice. Inclusive isso, foi vice. Não é? E foi um ano que eu vibrei muito, tá? Pelos jogos. E eu fico muito feliz de estar aqui na mesa com você. Tirando Palinha, quem mais você acha que foi o destaque de 94, assim, que você lembra? De 90. Pelé, né? Pelé vem seguindo. Uma carreira. Aliás, Pelé, um beijão. Esperamos você aqui. Pelé fez sucesso naquela época lá, hein? A gente chega lá daqui a pouco. Mas deixa o Jamel responder a tua pergunta. Não, cara, é difícil. Eu acho que o time de 93 era mais completo. Eu também acho. O de 92. Acho. É que o de 92 tinha muito carisma, né, cara? O Raizão, ele, pô, na hora que chegava, ele tava meio assim, de repente, pá! Metia 3 gols na final, fez o gol contra o Barcelona. Até engraçado a jogada do Barcelona. Você falou de treinar, né? Eu era molecão, juvenilzão lá, né? E daí acabava o treino, o Tele ficava lá. Você falou dos jogos. A gente fazia os coletivos do time A contra o time B, o time titular contra o reserva. Era aberto o CT. Sim. Era mais legal ver os treinos coletivos do que ir no jogo. Porque era uns pega pra capar o jogo. E o Tele, assim, enquanto o time titular não ganhava, ele não acabava o treino. Se a gente tava ganhando, o Ronaldão, o Cafu, os caras falaram, pô, deixa a gente fazer um gol, porque senão o treino a gente vai sair aqui 3 horas da tarde. Para de correr, moleque do caramba e tal. E essa final, aquela jogada contra o Zubizarreta, do gol, que ele toca e faz o gol, né? Já dá falta. Já dá falta, cara. Ficava eu, o Cafu, e o Raí e o Rogério Ceni no gol. 40 minutos todo dia. O Raí não acertava uma. Ele treinava isso. Ele treinava, mas ele não acertava, cara. Não entrava. E daí, quando sai o lance no jogo, o Raí põe a bola, eu falei, nossa... Você ele tava no banco? Não, eu não tava, eu não fui. Você não foi? Eu fiquei porque, eu acho que naquela época iam 25. Tá. E daí no final foram 22. Eu com o terno, gravata e tudo, a mala, o passaporte e tudo. Eu fiquei barrado, em casa. Você foi barrado no aeroporto. Eu tinha o visto e a passagem, tudo. Tudo já tava e daí no final eu não fui. E daí eu tô em casa assistindo, né? Quando o Raí põe a bola, eu falei, não vai meter isso aí. Pô, vamos cara, pros pênaltis. O cara treinou 3 meses aqui, essa jogada. Porra, ele mete lá, cara. Pra você ver quando tem que ser, né? O cara tem estrela. E eu vou falar, a gente se encontra de vez em quando, a gente volta e fala, você vai bater mais 50 dessa, não vai fazer de novo. Não lembro dele ter feito outro gol. É um gol de falta, né? Mas não é. Cara, é um gol mágico. Porque você vê o goleiro olha, ele tem certeza que a bola ia entrar. Ele falou assim, ó, acabou pra mim. Ele olha, ele não vai pra... Ele não ameaça, não faz tem, nada. Ali não tem o que fazer. E daí, puta, o mundo dá muita volta, né? Eu, até o ano passado, eu tava como representante do Olympique de Marselha aqui na América do Sul. E adivinha? Adivinha quem era? Eu não sei nem falar o que ele disse. Olympique de Marselha. É um time de futebol. Pensei que era um negócio pra limpar o banheiro. O Olympique de Marselha, com esse novo... O pato lá, Rapique, né? Não, cara, e o presidente do time, o CEO do time, era o Zubizarreta.
E daí, cara, entrevista, primeira entrevista pro cara me contratar pra ir trabalhar pro Olympique. Eu falei, cara, São Paulo e Barcelona, o goleiro era o Zubizarreta, que era da seleção da Espanha. Da seleção, e ele tomou, ele que tomou esse gol do Raí. Né? E daí, na entrevista e tal, e toda hora ele queria vir pra esse lado, tá? Daí no final, ah, vamos, fechou? A gente fechou, tá? Ele falou, é, você foi bem, porque eu tava louco pra você falar alguma coisa do jogo do São Paulo e Barcelona, pra falar, fora, e eu não falei, cara. Você se segurou. Gente boa o cara também. Então, eles se mordem até hoje, né? Sim, É, a galera fala que eles não ligam, mas isso aí é aquele papo que... É. Finetti, quando os caras perdem, eles não ligam, não, quando ganha, faz festa e carro de bombeiro, né? É, sempre assim. Mas é que nem a Itália e a Argentina, esse jogo não vale nada, os italianos não sei o que, tomaram três, meu. Agora tá todo mundo quietinho. É, lógico. Mas assim, só pra lembrar, porque o Perrone perguntou pra você aí dos times, a gente falou da Copa São Paulo de 93, mas você começou no São Paulo mesmo e foi subindo categoria por categoria ou começou em outro lugar? Não, eu cheguei no São Paulo com 14 anos. Né? Isso em que ano? Isso foi 1488. 88. Viu como a memória de vocês é boa. Mas acho que ele não vai lembrar o ano que ele começou a jogar? E como que ele não vai lembrar o ano que ele casou? É, o ano eu até lembro, o dia não. Você vai matar os caras aqui. Como é o nome da sua esposa? É Valquíria. O Valquíria, junto, amiga. Não, mas eu tenho desculpa, porque já é a segunda. Tem que ter dois, porque eu casei e me separei. Então, dá confusão, tá, né? Tem o direito, tem o direito. Mas só um aviso, da primeira que não é mais casada, não precisa lembrar mais, não. É nem tá? O nome. Pode esquecer. Mas é melhor não lembrar do que lembrar errado. Não, melhor não lembrar. Lembra da outra. É pior. Você chegou em 88 no São Paulo, foi subindo de categoria. É, naquela época tinha o infantil, o juvenil. Não é que agora, sub, não sei o que e tal. Não, lá era infantil, juvenil, júnior. A gente jogou junto, esse time todo jogou junto desde os 14. Daí o Rogério já tava lá? O Rogério deve ter chego em 90, mais ou menos. A gente já tinha... Você viu ele chegando no São Paulo? Chegou, então, magrelão lá, e não sabia nem chutar a bola. E daí dessa treinou. Galera, o Rogério foi o único campeão 92 mundial, né? Dessa galera, porque acho que ele foi o terceiro goleiro. Ele foi. Acho que a tua turma, acho que não foi todos. Não, acho, né? Que nessa turma tinha. Acho que o Mona, acho que foi, o André Luiz, o Doriva. Doriva. Mas era uma geração do São Paulo, de quem, dos nascidos, né? Em 72, isso. 73, 74, que era. E nós ganhamos tudo, né? Rogério, cara? Quando chegou no São Paulo, já chegou mandando igual hoje ou chegou pianinho? Não, o Rogério, ele sempre foi desse jeito, né? Um cara muito sem filtro, né? Claro, era do jeito dele. O Rogério, ele é diretão, né? Sempre foi, cara. Conheço pouco o Rogério, se não. E a gente teve uma relação muito boa, porque quando a gente começou a ir pros jogos, né? Jogos Libertadores, pô, primeiro jogo, né? Que eu fui convocado pra ir, eu ficava no quarto com ele. Que isso, então, garoto? É, porque. Não, pra você saber, o futebol. Cheguei. Explica agora. Pra ela. Não, o futebol fica em duplas, né? Os caras ficam em duplas, né? No quarto. Não é que nem agora. Valquíria! Hoje os caras têm mais. Hoje é individual. É individual. Antigamente. Hoje os caras acho que não sabem nem o nome do outro, quase, essa. Né? Então você ficava, dividia, era companheiro de quarto do Rogério. E no Morumbi... Fazia meia, não? Conta aí umas... Fazia meia? Não, né? Conta aí umas manias do Rogério que ele tinha aí. O Rogério, cara, aquele cara que mijava em cima da tampa do vaso. Não. O Rogério, uma época, esse ele é ficou muito comum, chato, né? Cara. Tinha uma música, eu não lembro quem canta, aquela... Cara, ele tinha isso gravado, e pô, vamos voltar no tempo, né? Era fita cassete. Ele tinha um lado inteiro dessa música, gravado essa música. Só a música? Só ela. E ficava... Cara, ele punha no quarto, não aguentava mais, cara. Daí eu punha ele pra fora, cara. Pô, Rogério, pelo amor de Deus, muda a música. O Rogério fala que é roqueiro? Fala não. A gente sabe que ele gosta de rock, né? A gente já viu. Essa do Scapman aí, o Jamel te entregou, hein? Entreguei. Não conhecia essa, hein, Perrone? Não, essa eu não sabia. Essa eu não sabia dele, não. Nossa, mas ele dançava sempre também? Sempre foi roqueiro. Não, eu cantava e dançava. Ele entrava no carro com ele, pegava carona de vez em quando. Eu falei, Rogério, porra, nessa musiquinha. A gente fez uma excursão pra Europa, ficamos 20 dias na Espanha. Com a música. Eu não aguentava mais, cara. O Rogério agarra bem as bolas. Não tinha funk carioca na época também, né? Se tiver, na época não tinha. No começo dos anos 90 já tinha. Não, o Furacão 2000 começou em 2000, não em 90. Não, Furacão 2000, mas e os outros lá? Já vou lembrar já. Já vou lembrar. Não, vou lembrar. A gente é antes do Claudinho Buchecha, cara. Não, muito antes de... A gente é antes da Sandy Júnior, pô. Não, isso é isso. Novo isso? Isso não é de 1990, não, cara? É, pô. Não. Será? Acho que não. Bom, mas enfim. Bom, isso não é um programa de música, né? Funk agora. A musiquinha dele era chata pra caramba, mano.
Pô, essa eu não sabia do Rogério Ceni. Da hora. E aí vocês ficaram amigos, não tiveram amizade? Não, ou... muito tempo. E a gente sempre jogamos, né, juntos. Daí teve essa subida toda, daí eu fui pro Santos, depois fui morar fora. É que essa época do São Paulo marcou muito, né? Vocês e a gente que tá do outro lado, né? O Perrone, principalmente, é a época que ele chora, né, Perrone? Começo dos anos 90, pra mim, ainda que tava entrando na faculdade, né? Que era a época de discussão de bar, né? Do lado do Morumbi, eu fiz Fian, né? Que era do lado do Morumbi, a gente saía da Fian pra ir pra jogo. Eu também sou dessas faculdades aí. Espetacular. Aquela época. Olha o sucesso, hein, Brasil! Nossa, porcaria. Você fez o quê? Você estudou o quê? A curiosidade. Rádio e televisão. Nossa Senhora. Tá bom pra você? Tá ótimo. Dois veículos de comunicação que acabaram. Uma... E hoje tá fazendo um podcast. Mas legal. Que é rádio e televisão junto, né? Pô. Exato. Moderno, moderníssimo. Eu tinha perguntado pra você, desculpa. Vai lá, por favor. Se o Rogério agarra bem as bolas. Olha, a bola grande... Aquela grande de futebol, sei. Ele agarra bem. Agora as outras menorzinhas, eu não sei. Aí é com ela, né? Ele agarra bem umas menorzinhas que ele joga bem tênis. Ah, tá vendo? É verdade, né? Ele joga tênis bem. É verdade. Era isso que era eu outra saber. Coisa que a gente fazia também. A gente ficava lá no CT do São Paulo e daí o Tele chamava isso a gente. Isso que eu ia falar, o Tele, né, mandou construir uma quadra de tênis. Aí eu e o Rogério, a gente jogava tênis, né? Do time. E daí a gente ficava lá, pô, daí o Tele chamava a gente pra jogar. Falei, caramba, e aí, meu? Vamos ganhar do velho ou não vamos? Não pode, né? Não, daí... E ele jogava, cara, ele só fazia curtinha, né? Ele jogava mancada. Só slice, assim, pá, pá. Daí a gente deixava 4x3, 5x, mas a gente não deixava ele ganhar, né? Mas a gente deixava uns gamezinhos, falava, pô, mas vou meter um 6x0, 6x0 aqui. Domingo no jogo ele nem me olha, não, cara. Não bota no campo, pô. Foi o melhor treinador que você teve? É o melhor treinador da história do São Paulo. Acho que isso aí é indiscutível, né, Perrone? Sim, sim. Eu tenho uma história com o Tele muito legal, assim. O Tele chegou no São Paulo em 1990, né? Segunda passagem dele. E, pô, em 1990... A gente vai falar disso daqui a pouco. Foi o ano que o Corinthians ganhou do São Paulo, campeonato brasileiro, no Morumbi, os dois jogos no Morumbi. Gol do Tupanzinho. E naquela época, o Tele ainda não era o Tele pro São Paulo. Tava todo mundo querendo mandar o Tele embora. Todo mundo. Se tivesse rede social, hein? O Tele não era técnico do São Paulo mais. Das duas copas que ele perdeu pela seleção, né? Tava, ele já tinha alcunha de pé frio. Já tinha aquela alcunha de pé frio de 86. Ele tava... tentando se refazer no futebol brasileiro, mas já tinha um nome, mas estava com essa fama de pé frio. E eu lembro que eu era muito amigo da Claudinha Pimenta, filha do Pimenta, presidente na época do São Paulo. E aí a Claudinha, eu estava assistindo com eles lá no camarote deles, aí no final do jogo, né, título do Corinthians no Morumbi, foi assim um dos piores dias do Tele no São Paulo. A Claudinha foi, pô, vamos lá embaixo no vestiário, na porta do vestiário, pra gente, pô, dar um apoio, não sei o quê, né? A gente tinha entrado na faculdade nessa época. Gostei dessa Claudinha, ela dá apoio na porta do vestiário. Espertinha, hein, Claudinha? Pois é. Ah, adorei essa mulher. A gente foi lá e, pô, a torcida em massa querendo mandar o Tele embora. Mas em massa, conselheiro, todo mundo. No dia seguinte... Ah, os cartolas adoram isso. No dia seguinte, e o Jamel falou uma coisa legal, porque naquela época você podia entrar no CT. Agora você não pode mais. Esquece. Agora CT é tour, tem tour pra entrar no CT. É. Né? Você ganha pra entrar no CT. Naquela época, no dia seguinte, a gente foi no CT. Eu lembro que tinham três pessoas no CT. Acho que vocês já tinham tudo indo embora, né? E o Tele tava por lá. E o Tele me viu. Ele me viu com a camisa do São Paulo. Ele tirou a camisa dele de técnico e me entregou. Você tá brincando. Nossa, que massa. Ele me entregou. Ele falou, putz, fica com essa camisa pra você. Eu tava com meu pai e a gente foi dar apoio, falar, olha, não vai embora, não, sabe, legal. Aquela coisa toda. Tinha três pessoas. Ele ficou. Mas ele ficou sem camisa? A história dele... Ele saiu, foi pegar outra, sei lá. Eu tenho essa camisa, até hoje. Tá? Eu vou pro Morumbi com essa camisa só em momentos... Você usa essa camisa? Eu não usaria. Só em momentos graves, como, por exemplo, meu, vai ser rebaixado, eu ponho a camisa no Tele pra ir jogo. Boa. Você lavou essa camisa? Lavei. Não tinha como não lavar. Mas tá indo os amarelinhos aqui ainda. Não, eu fiquei impressionada que...
O alfinete é o cara que quer saber se o Telê ficou sem camisa. Não, porque é uma imagem muito engraçada, pô. O Telê, o fio da esperança, né? O apelido dele era um projeto de grilo falante ali, né? O Telê era esse cara, gente boa assim, já melhor. Ele era mais carrancudo. Com vocês, acho, né? Talvez não com as outras pessoas. Olha a cara que ele fez. Cara, não. Eu foi o melhor treinador que eu tive, disparado, né? Eu talvez... Pela época que eu tava no final da adolescência, começando a minha carreira. Então, ter o Telê, pô, era um exemplo, né? E pra mim foi o melhor treinador. Só que ele era, cara... Se você não pisasse na bola com ele, meu, não tinha problema. Só que, pô, tinha regra. Você tem que chegar às 10 horas. Você chegava às 10 e meia... Não, 10 e 1. 10, não tem jeito. Ah, o ônibus sai às 1h45. Você sai... Eu sempre montava meu relógio uns 10 minutos atrasado. É, pra já não pra já não ter problema, pra, se eu chegar em cima da hora. Mas comigo, até tem uma passagem, você tava falando de mulheres, né? Eu casei muito cedo, né? E eu tinha que entregar o convite de casamento pro Telê, do meu casamento. Eu fiquei com mais medo e tremi mais pra falar com ele do que eu falar com o meu sogro quando eu falei que ia casar com a minha ex-mulher. Não, é verdade, cara. Começou e falou, ó, ela tá aqui, ela tá grávida, a gente vai casar, a gente vai encarar essa, não sei o que e tal, morro. E passa pro Telê. Telê, vou ter que casar. Eu vou casar. Eu vou ter que casar, cara, Telê. Eu vou ter que faltar ao treino. Olha como que vai, né, a cabeça. Eu falei, cara, eu falei com o Raí, cara. Eu falei, pô, Raí, você passou pela mesma coisa. Pô, me dá uma força pra falar com o homem lá. Mas a sua esposa, na época, futura esposa, tava grávida já, né? Tava grávida. O Raí, não. Não, o Raí, quando casou, a mulher dele tava grávida. Ah, tá, mas então foi mais cedo. Ah, tá. E aí eu falei, puta, eu vou me escorar no Raí, cara. Pô, Raí, vem junto. Que... Pô, foi você e o Raí junto. Foi, daí ele falou, não, daí o Raí disse, olha, eles querem conversar, não sei o que e tal. Mas eu chamei o Raí pra ir comigo pra dar uma introdução. E... Mas deu tudo certo. Deu. Aceitou deu. Numa boa o teu casamento. Foi. Depois teve o divórcio, né? Isso aí não precisa falar mais. Isso aí não... Mas aí que teve chamou... a benção do Telê no meu casamento, teve. Mas vocês lembram da época? Você chamou o Raí de novo pra te dar uma escolha? Não, porque ele já tinha separado. Tu não era exemplo bom, cara, pra levar, cara. Você lembra na época, acho que era da tua época, que o Macedo veio com as tranças? Não, era da tua época? Tranças do Macedo. Tem história boa do Macedo. Então, conta umas histórias aí, que a gente não sabe ainda, vai. Cara, tem... Mas não é com o Telê, mas tem uma muito boa, cara. Vai. Eu não vou falar que foi o Macedo, mas você já falou. Macedão. E a gente ficava... Não era que nem hoje, né? Que você tem o iFood, você tem celular e não sei o quê. Lógico. Daí acabou o jogo, a gente foi pro CT. Todo mundo no CT. E, pô, o máximo que tinha... Não, não vou falar que era Atari, porque não é tão assim. Mas era um videogame que tinha. A gente ficava todo mundo jogando pebolim. E jogando sinuca. A gente tinha uma sala que a gente ficava jogando o tempo inteiro sinuca e tal. E a gente ficava concentrado direto. Porque jogava terça, quarta, quinta. Tinha jogo no mesmo dia. Era... Daí a gente tá todo mundo assim na sala, né? Pô, acabou o jogo, tá? Vamos pedir umas pizzas, né? Tá, tá bom. Aí, pô, pede a pizza aí. Tá bom. Daí todo mundo jogando sinuca, tá? De repente toca lá. Ah, é da pizzaria? É, beleza e tal. Quero duas pizzas. Me manda uma meia mussarela e meia calabresa. E a outra meia calabresa, meia mussarela. Ah, não, para, vai. Cara, ficou um silêncio na sala. Peraí. Não, ele não fez isso, cara. Não pediu isso, cara. Me manda um pão com manteiga e um pão sem manteiga. Cara, foi demais. Eu já vi jogador pedindo cheeseburger sem queijo. Já vi. Quem fez essa proeza? Também não vou falar. Tem várias. As historinhas rápidas. Você já vi também, tava numa loja, não sei o quê. Ah, cruza o cheque. Tinha na época do cheque. É cruza o cheque, o cara fez assim, ó. Uma cruz. Foi o Macedo também? Fez uma cruz. Não vou falar. Não, já foi. Faz muito tempo. Tem várias, cara. Não, tem várias. Tem um bar no Rio de Janeiro, em Copacabana, que tem... É, todos os motivos da parede lá são de frases de jogadores de futebol. Tem várias. Aí tem uma lá que era assim... É, eu recebo, aqui na Europa, eu trabalho e eu recebo quinzenalmente de 15 em 15 dias. Tem umas frases do futebol, mas acho que muitas são meio mentira também, né? Não, tem gente que inventa algumas coisas em... Não, isso aí é... Não, isso aí não tem condição. Ó, é cachaça, hein? Quem gente, vai? Mas tá bonita, hein? Caraca, mas nesse copo aí vai sair bêbado aqui, hein? Gente, mas vem quem aqui? O gigante Léo tomar um negócio? Quem é mesmo? Que cachaça é, Alpi? Você tá preocupado com... Gente, é... Nossa, muito pra mim. Deixa um pouquinho aqui, já eu... Um brinde primeiro, cara, pra todo mundo, depois a gente vai bicando, vai girar, né? Vai girar, Perrone? Não, girar não dá. Girar.
Girar já vai ser agora, olha que bebê. Nossa, giraia. Cara, faz muito tempo que eu não tomo pinga, pinga mesmo. Olha, eu já melhor a cara dele. Essa é aquela de socorro do carnaval. Essa, eu já tomei lá nos alambiques, lá vi um copo de requeijão assim, ó. Cara, os caras tiram do tonelzão lá na hora. Cê essa é louco. Aqui lembrou a Ivete. Raba de grau, com certeza. Então, no final nós vamos. Não, pelo amor de Deus. Vai, pra chegar mas no em final... casa hoje naquele grau. Pro Valsirzão da massa. Ai, que gostoso. Amor, hoje vai ter, hein? Se segura, quero negão. Ver. Mas vamos fazer depois o finalzinho, Ivete Raba de Galo? Vamos. Deixa um dedinho aí pra gente fazer. Vamos. Os quatro. Ou se você também era do fã-clube do Raí, naquela época, de 94. Não, a mulherada se... falava que ele era o jogador mais bonito. Jamel também tinha fã-clube de ser, de ser galãzinho. Então, eu nunca fui... Galãzinho. De achar... De ir na onda que a maioria das mulheres... acho os caras bonitos. Eu geralmente acho outras pessoas. Por exemplo, eu era fã do Neto. O Neto era o cara que eu falava, gente, Neto. Você queria pegar o Neto? Queria. Ei, Neto. Beijo. O Neto é maravilhoso. Adoro o Neto. E a gente trabalhou junto na mesma emissora, né? Na Band. Isso. O Neto tem um programa... Lembra que eu quebrei o braço? Não, você... Meu filho, quebrei o braço. Caí no teatro lá. Merda. É a primeira pergunta que o pessoal faz. Silma, você tava bêbado? Eu falei, não, cara, me respeita. Imagina. Não, pior que não mesmo. Não, não. Pela primeira vez. Não, trabalhando eu não fico. Mas aí, enfim, quebrei o braço. E aí tava trabalhando lá na Band com o braço quebrado. Ele foi o cara que descobriu que o meu braço estava quebrado e nenhum médico tinha... O Neto? O Neto. Ele diz, no olhar assim ou ele pegou? Pegou. Ei, Neto, me pegou. Deu uma pegadinha? Pegou, apertou gostoso, eu fiz... Ai! Aí ele falou... Tá quebrado. Tá zoado. Brincadeira, isso tudo é uma romantização da história. Mas foi muito legal a observação legal. Dele. A gente vai tirar essa dúvida com o Neto. Com o Neto. Ô, Neto, conversa com ele. Esse lado medicina do Neto, a gente não conhecia esse lado ortopedista. Dele. Mas eu fui no médico dele, inclusive. O Neto que jogou no São Paulo, você já tava lá já? Não, foi antes. O Neto é 87. É, o Neto... Breve passagem, né? Foi campeão com o Paulista, campeão. Acho que fez o gol de bicicleta, né? Fez um gol de falta em cima do Zete. Não, o Zete tomou um peru. Um piruzaço de longe. Ele faz um gol olímpico numa Libertadores num jogo contra o Colo-Colo no Chile. Que é esse gol que ele passa toda hora que ele fala que jogou no São Paulo. É esse gol que ele coloca. Aquela Libertadores foi uma Libertadores estranha, né? Porque foi uma Libertadores que ninguém ainda gostava da Libertadores. Era jogo de tarde, lembra? Eu lembro que eu fui no Morumbi, era 300 pessoas assistindo uma Libertadores. Hoje em dia, você falar que tinha 300 pessoas... Aí, que o negócio pegou. Culpa da turma do Jamel, aí fez o pegar. Acho que começou a dar importância depois de 92, 93, que daí tomou, vamos ganhar, é legal, e daí começou... Bom, por falar nessa época, pra gente meio que fechar, você chegou no São Paulo em 88, né? Como é que foi como que o pessoal... lidou lá com o rebaixamento do Paulistão de 90, Jamel. Ai, não, que... lidou bem, porque não teve, né? Então, você não... é da turma que fala que não teve. Não teve. O Tele fala que teve. Era o outro módulo. O Tele fala que segunda teve. Divisão. O Zete fala que teve. Cara, eu tava nessa época, porque acho que foi em 92 isso, né? Não, foi 90. Foi em Campeonato 90. Paulista foi de 90. Você já tava no profissional? São Paulo foi campeão na época. E era legal, porque tinha o aspirante, e o São Paulo era o único time que fazia a mesma estrutura pro profissional e pro aspirante. Pô, imagina a gente molecada, cara, a gente ficava no mesmo hotel que o time, viajava com o mesmo ônibus e tudo... Era muito legal. Por falar em rebaixamento do São Paulo, um São Paulino aqui, ó. Uma salva de palmas para Miguel! Do Little B. Entra aí, Miguel. Beleza? Entra aí, Miguel. Como é que vocês estão? Ó, Miguel aí, rebaixamento que eu nunca vi, né? Você viu o rebaixamento? Não vi, não. Também não, Miguel, não vem, não. De 93, a copinha. A copia? Ah, já falamos disso, já. Já falamos. Até o fã aí, Jamel, Miguel, da tua época também. Da tua época, maravilhoso. Da tua época. Nós somos velhos, Silvio. Você... eu sou jovem, graças a Deus. Tô tão feliz com a minha juventude. Ó, queria agradecer o Miguel aí do Little Beer. Ele tem o bar aqui na Vila Mariana, trouxe pra nós essa breja sensacional. Qual que é o Instagram lá, Miguel? Quer dizer, é cachaça e cerveja, nós não vamos sair daqui, né? Arroba LittleBeerSP. Galera, muito bom. Sigam o Instagram do Miguel aí, LittleBeerSP, depois tem After lá. Tamo junto, Miguelito. Ó, e é uma app, hein? Tirada agora. É coisa chique. Serve nós aí, Silvio. Vamos. Ah, você tá achando o quê? Serve nós, é pro Jamel terminar a história aí do rebaixamento. Não, e foi esse ano que... E a gente viajou muito, né? Porque como jogava com os times do interior,
Cara, tinha viagem para Araçatuba, viagem para Mirassol, para viagem para São José do Rio Preto. Cara, e era 4, 5 horas de viagem direto e a gente ia junto com o profissional. Foi o primeiro contato que eu tive, né, com o pessoal do... E o Tele, falando do Tele, ele assistia todos os jogos do aspirante, cara. Então era legal, porque a gente falou, se eu jogar bem aqui, o homem tá de olho e... E foi o que aconteceu, né? Só um minutinho, senhor. Tá é falando... com colar ou sem colar? É. Colar. Com colar? Assim, colarinho, tá bom? A igreja é boa demais. Tá. Não bebe ainda não, senão dá um puta azar, hein? Peraí não, que nós vamos brindar. Mais aqui, azar do que nós já temos, pô. Olha onde nós estamos. Puta sorte, cara. Você quer com colar ou sem colar? Com colar, claro. Perrone. Mas tá bom, assim, pra você. Perrone é bom de breja, hein? Perrone. E você, meu amigo? Põe... Nem me fala. Como você quiser, senhor. Com colar ou tapa na cara? No barzinho. Tapa na cara. Tapa na cara. Vocês gostam de tapa na cara, falando nisso? Não. Depende de quem dá o tapa. Né? Ele fez uma cara que não, gosta. Eu nem depende de nada, eu não gosto. É, depende de nada. Ah, pera aí, se for a Gisele Bündchen me dando um tapa na cara, eu topo. Aí pô, até eu, né, meu amigo? Não, nem eu não. Eu, né? Não, ela podia dar outras coisas, mas não tapa saúde, não, cara. Obrigado aí, olho Miguel no olho. Do Little Beer. Opa, valeu. Obrigado aí, Miguelito do Little Beer. Tamo saúde. Junto, valeu. Deixa eu ver, hein, Little Beer. Aí sim, hein, Perrone? Boa, muito boa mesmo. Aí sim, hein? Obrigada. Mas e o rebaixamento? Você fugiu cerveja. Da resposta, pô. Mas não teve, né, cara? Como você só teve, fala de rebaixamento, vai falar lá com a Federação Paulista de Futebol se teve. O PVC fala que não tem. Mas como é que você tá falando que tem rebaixamento? O Zete falou que tem. Todo mundo em São Paulo fala que tem. Mas peraí, se eu falar que tem alguma coisa, você vai acreditar? Mas o Tele era o técnico. Porra, time, o Tele era só técnico. Aquele, voltando pra esse ano aí, aquela época era uma bagunça. Cada ano era um regulamento. Vocês tinham que estudar o regulamento. Não, mudava tudo. Todo ano. E eu gosto, por exemplo, do Campeonato Brasileiro nesse formato novo, porque é um formato que todo mundo já conhece. Não tem como ter mutreta, né? Não... Aparentemente. Não, assim, a mutreta fica no STJD, os Aparecido da Silva lá, da vida, né? Mas naquela época, cada campeonato tinha uma regra absurda. Um brasileiro de 86 mesmo tinha, sei lá, 482 participantes. Era tipo uma Copa do Brasil, o Campeonato Brasileiro. Eu não peguei tanto assim, mas eu lembro que você saía pra jogar no Nordeste e ficava duas semanas jogando. Você não lembra das Copas do Brasil que tinha na... Você jogava em Natal, você jogava em Maceió, você jogava em Belém, você jogava em Salvador. Nossa, daí jogava seis jogos fora. Depois você vinha pra São Paulo e jogava seis em casa. Esse campeonato tinha um módulo amarelo e um módulo verde. Quando você tinha um mau desempenho, você caiu pro módulo amarelo. O São Paulo teve um mau desempenho, caiu junto com... Era tipo uma Série B, mas não era, porque era o mesmo campeonato. Era o mesmo campeonato. Não, era o mesmo campeonato. Muito obrigado. Não, ó, esse corte aí tem que vir até o final, não pode ser só o corte de dois segundos. O corte acabou agora. Então, mas era o mesmo campeonato. Então, é óbvio que o São Paulo se beneficiou e muito, porque naquela época o São Paulo só pegou baba, só mamão com açúcar, isso a gente não tem como negar. Aí chega na final jogando só contra os times da Série B. Mas o Corinthians foi campeão em 2012 porque só pegou baba na Série B e formou o time. Não, mas... Ué, não é? Mas você tá falando pera de dois aí. Anos antes. Não é? Não, pô, pegou baba, não. Formou o time e o time foi campeão de tudo campeão depois. Campeão invicto da Libertadores, coisa que o São Paulo nunca conseguiu, inclusive. Mas tem que ter. Tudo bem, o título tá lá. Né? Vocês acham essa linguagem que vocês usam, futebolística, muito sexual? Como assim, vai? Não sei, porque, por depende exemplo... por onde você não, olha, não tem né? nada de sexual nessas porra, conversas. Muita baba. Não, foi baba. Eu fico a minha cabeça aqui, eu fico pensando outras coisas. Aí, aquela liga, como que é? Liga... Deu liga. Não, quando fala liga... Deu liga. Liga dos campeões. Liga dos campeões. Eu fico imaginando os jogadores tudo de liga. De liga. Sinta a liga dos campeões. Vocês não pensam isso quando vocês ouvem? É a primeira coisa que eu penso. Vindo aqueles rapazes de cinta liga. Não, eu não penso nisso, não? Eu não penso nisso. Aí depois tem onde dorme a coruja. Tem. Por baixo das... Eu acho muito sexual. Ô, Sil, você foi no estádio ver jogo de futebol já? Meu sonho da minha vida. Você nunca foi? Nunca. Ah, você tá de brincadeira. Tô falando sério. Ô, Perrone, nunca foi no estádio? Precisamos levar ela no Morumbi pra ver um jogo do campeão. Eu fui uma vez ver um jogo que... Acho que ninguém foi. Porque só tinha eu mais quatro pessoas. Então tínhamos mais três. Que foi isso aí? Eu fui a convite lá de um camarote que eu fui conhecer e um camarote pra um estádio que não tem ninguém? Então, mas eu comi, bebi, tava ótimo.
Mas você foi na balada. Não, não foi no campo. Chamaram pra ir. Era no estádio. É. Não, pra ir no do Corinthians, que é o que eu queria ir. Entrou a pandemia, cara. Não, entendi. Já tava tudo certo de eu ir. Mas de moleca assim, você nunca foi no jogo? Não. Tua família não curtia muito futebol? Meu irmão ama futebol. Tudo que eu entendo de futebol, nada, é por conta dele. Não, mas ele entende muito, ele entende muito. Esses nomes que vocês ele ficam entende, falando... Ele entende, mas ele não sabe passar, né? Porque você não pegou porque nada. Porque homem só grita, né? Vendo futebol. É verdade, né? O Valcir é um inferno. Meu marido verdade. Vendo futebol, ele grita. Não sei o quê. Só que eu dou sorte nos jogos. Como mas assim? O legal é que hoje em dia, cara, o estádio tá repleto de mulher, né? Pra caramba. Você vê assim... Eu quero ir. Na nossa época, não, vamos dizer assim... Era mais difícil. Era difícil você encontrar mulheres. Hoje, as mulheres vão até sozinhas para os jogos. Tinha até meio preconceito. É muito legal. Não, a mulher não podia jogar bola. Não, proibido. Não podia você falar de futebol. Joguei bola na escola? Jogou? Uhum. Aí eu só soubesse. Uhum. Eu tenho fotos, gente. Bati um bolão? Com certeza. Ainda bate? Bato demais. Aqui, vai dando gás pra isso aqui pra você ver. Aqui não tem bola na trave, não. Aqui é só gol. Aqui é gol de letra. Gol de letra aí, ó. Você sabe os jargões do futebol. Então, tem outro que eu lembro Qual? Muito bem, que era o Marcelinho Carioca, que ele fazia o gol de Olímpico. Que era ali quando, né, tá no... Como que chama aquele escanteio, né? Isso. E aí... Como que se chama escanteio? Mas é... Não, as regras eu entendo. Mas é, são muitas coisas, né? São nomes, são vários jogadores que... Antes não tinha não, mas muito, agora, mas que vem de as meninas lugares, sabem tudo não, dentro aumentou, do estádio. Sabem tudo, mas agora não dá pra entender mais. O box-to-box. Ah, não. Ficou muito chato. Tem umas coisas chatas. Quem inventa essas coisas, Jamelli? Eu queria saber quem... O Jamelli fez um hat-trick. Um hat-trick. Hat-trick. Na época você fez. O jogador terminal. O portador da bola. A transição rápida. Tem muita coisa. Jamelli, depois do São Paulo... Porque você Santos. Ficou muito marcado no Santos também, né? No foi Santos. Direto? Foi de São Paulo pro Santos. Tá, isso em 95? 94, acabou 94 esse time. E você aí... não teve chance no time titular de São Paulo? O que, que aconteceu? Não, eu tive que chance. Você... Cara, porque não tinha centroavante. Vira essa pinga aí, palhaçada, Sil. Palhaçada. A gente achou devagar. Que você ia ser... ia se desenvolver no São Paulo. Não, eu tive chance. Eu ia ter uma carreira boa no São Paulo se eu continuasse. Mas daí eu cheguei pro Tele. Num momento eu falei, cara... Eu vou ser a eterna promessa aqui. Eu vou jogar. Eu quero jogar. Minha daí, concorrência era complicada. É, Palinha, né? E teve... O Palinha, tinha o Palinha. Tava chegando o Leonardo. Daí tinha o Juninho Paulista que tava bem. Tinha o Guilherme Centravante. Tinha o KT. Então era muita molecada boa. Pra brigar por um espaço. E o time principal era bom. E eu tive uma proposta pra ir jogar no Estrasburgo, na França. No meio desse expressinho. Eu era titular, absoluto. Só que eu fui pra França e fiquei um mês lá treinando. E quando eu voltei, eu perdi meu lugar. Os caras começaram a jogar. Daí veio o Denilson depois. Veio o Dodô e tudo. E daí eu perdi espaço. E daí eu cheguei pro Tele e falei, cara, eu preciso jogar. Ele falou, eu também acho. Você é um cara que a gente conta com você aqui no time. Só que, pô, se você tiver uma proposta boa... E daí foi até uma sacanagem com os caras do Botafogo de Ribeirão, que eu tinha combinado com os caras do Botafogo de ir pra jogar o Campeonato Paulista no Botafogo, emprestado pelo São Paulo. Em 93 ou em 94? Não, em 95. 95. Acabou 94, o Paulistão de 95. E assim, numa sexta-feira... Ah, tá bom, segunda-feira eu vou aí, exame médico e tal, né? Pô, mas daí liga o Clodoaldo, cara, do Santos. Porra. Até assustei quando ligou, tocou o telefone. Ele falou, o Clodoaldo. Eu falei, tá bom, mas quem é Clodoaldo? É o porteiro Você do prédio. Que era o Clodovil. Não, o Clodoaldo. Eu falei, cara, é o cara do prédio, é o cara. Não, é o Clodoaldo, campeão de 70. Cara, quase o telefone caiu da minha mão, né? Eu falei, pô, o cara tá me ligando. Não, aqui a gente tá aqui, a gente tá montando um time, a gente viu, não sei o quê. Já falamos com o São Paulo, você não quer vir jogar aqui emprestado, não sei o quê. Eu falei, pô. Na hora, falei pros caras do Botafogo. Eu falei, cara, desculpa, mas o Santos me chamou. Veio a oportunidade. É, uma oportunidade e tal. E eu podia ter falado, né? E agora quem dá bola é o Santos. É verdade. Tá vendo que ela sabe? Ela só engana. Ela sabe futebol, assim. Tá só enganando. E daí eu fui pro Santos, cara. Daí eu fui pro Santos. E ainda foi numa... Era na época do passe ainda. Tinha o passe, né?
E com dinheiro de hoje, sei lá, era 10 vezes de 20 mil reais o meu passe. Tá. Que tinha negociado o Santos São Paulo. Parecia um carnê da Casas Bahia lá, né? E daí foi, deu muito certo, foi legal. Daí teve aquela dupla com o Giovanni. O seu passe tinha alguma coisa a ver com religião? Não, não era. Okay. Não era de maconha, não. Era, eu era não outro ter nada passe. No que tá acontecendo. Porque você ficou muito identificado com o Santos. Hoje, quando eu coloquei lá no Instagram que você vinha no programa hoje, a primeira curtida foi no brother meu Santista, lá, ídolo. Não, então, e daí ficou. Porque e não foi campeão. Eu no São Paulo, cara, eu no São foi Paulo. Foi vice, né? Fui vice. Eu no São Paulo, eu tive muitos títulos. Só que eu não jogava, eu era reserva daquele time, eu jogava um pouquinho. Você fez um currículo, mas... É, um numa... currículo, campeão da Libertadores, campeão da Supercopa, campeão da Recopa, campeão mas é mundial. Querido também pela torcida do São Paulo, você vê... Sou, porque chega... teve esse lado da Taça São Paulo e... Esse jogo marcou time, muito, marcou né? muito, marcou muito. É, eu odeio esse jogo. Marcou muito você também. E é engraçado, cara, porque os caras me param na rua, né, daí falam assim, pô... A primeira coisa que o cara fala assim, puta, eu te xinguei muito. Daí eu falei, caramba, o que é? Eu te fiz barbeagem no trânsito, pau, alguma coisa. Né? Daí eu pergunto pro cara, falei, tá bom, mas você me xingou quando eu jogava no teu time ou contra o teu time? Se foi contra, beleza, minha missão foi cumprida. E daí sempre faz essa, mas tem muita identificação com o Santos, cara, muita mesmo. Porque no Santos você chegou naquele time que foi vice-campeão, né, brasileiro, o título do Botafogo. O Santos não brigava por um título desde 84, né? Desde o time os meninos do Serginho, da Vila e tudo. E é. Chegou na final... O que marcou mesmo nesse campeonato foi aquela semifinal contra o Fluminense, né? Foi. Você era titular desse time, era você, o Giovani, o Paulinho McLaren. Não, o Paulinho não tava. Já tinha saído? Era eu, Giovani, tinha o Camando Caia, Marcelo Passo, o Galo, o Edinho, filho do Pelé, o goleiro, isso. Narciso, Marcos Adriano. Era um timaço nosso time. E era, pra variar, um time desacreditado que bateu lá em cima, né? Cara, e aquela semifinal que você falou, né? A gente tomou 4-1 no Rio. Tinha que ganhar de 3 gols de diferença em São Paulo, cara. Daí tá, tudo bem. O Túlio e o Renato Gaúcho já estão fazendo churrasco. Era o já. Cabralzinho o técnico do Santos. Você lembra do Cabralzinho? Você lembra do Cabralzinho? Não, só lembro da balada que tinha. Cabralzão. Eita, aquela balada era boa, hein? Ali pegava as filas, rodava Tatuapé. Tem o Cabralzinho do Tatuapé? Tem, ali na Salim Faramaluf, ali nunca, o Cabral. Né? Tava aquele por trás, que não do pegava lado do cemitério fila. Ali. Eu sou dali, daquela pedaço ali. Eu nasci em Arthur Alvim, meu irmão. Me respeita. E aí, qual Cabralzinho que você mais marcou pra você? Esse daí, o técnico. Mais do que o outro Cabral. O outro Cabral não ia muito. Mas foi muito legal, cara. Porque deu muito certo. E dali eu fui pra seleção brasileira. E a minha carreira deslanchou com aquele time do Santos, de 95. Ganhei bola de prata. Foi muito legal, porque foi isso, né? Você fez quantos gols naquele campeonato, você lembra? Ah, cara, não sei, uns 15, 18, não sei, eu não lembro. Bastante. Mas era porque aquele nosso time era um time que fazia muito gol, tomava muito gol, mas fazia muito gol, era um jogo legal, é bem Santos mesmo, de um time que vai pra frente e... Cara, o Giovani, você acha que é um cara que é pouco reconhecido pelo que ele jogou de futebol? Porque no Brasil a gente tem dificuldade pra reconhecer nossos atletas mais ídolos, assim e tal. Eu acho que esse cara, ele era um cara que tinha que estar muito tem a ver com o título, né? Muito, também. O torcedor brasileiro, ele não quer saber, ele quer saber de título. Né? A gente que tá lá mais atrás, o próprio exemplo da Seleção Brasileira de 82... A seleção brasileira de 82... Mas ela é reverenciada. Ela é muito reverenciada. Ela é fora da curva. Então, ela é a única fora da curva. Você pode ver aí qualquer outra seleção que não ganha, mas que chega perto, ninguém fala nada, né? Eu acho assim, é muito difícil você... Bom, até esqueci o que eu ia falar. Não, tá tudo bem. Não, tá falando o Giovani. Não, o Giovani, cara. O Giovani, dos caras que eu joguei junto, foi o melhor que eu joguei, cara. Na sua carreira? Na minha carreira. Eu joguei com um cara bom, hein, cara. Olha que eu joguei com um cara bom. Quem são os top 5 aí que você jogou do lado? Ah, cara, que eu joguei... O Raí deve estar? Não? O Raí... É que eu joguei pouco com o Raí, mas o Miller tá. Miller, o Edilson Capetinha. Nós jogamos junto no Japão. Edilson jogava muito. O Giovani. Eu joguei com um cara que chama Savo Milosevic. É um cara... O iugoslavo, jogou Copa do Mundo. Eu lembro. Cara, jogava muita bola. E esses caras craques. Ele ia falar assim, um cara altão. É, mas era grandão. Não, gostoso não, mas um cara grandão. A boca até assim, ó, salivou. E o outro, pra fechar, mais um? Ah, mais um, cara. Cuidado, hein? Ah, não sei. Ah, o Cafu, cara. Ah, o Cafu é um cara que a gente tem que falar sempre dele.
Porque o cara que mais jogou na seleção... O Cafu é um cara que não tem rejeição, né, Perrone? Demais, cara. Tem rejeição por parte da torcida de São Paulo pelo modo como ele saiu do São Paulo. Tá... Né? Eu não sabia. É, porque ele foi pro Parma, ele fez aquela ponte aérea pro Juventude Palmeiras. E ele foi jogar no Zaragoza. Porque ele não podia ser vendido para um time e daí ele foi para o Zaragoza. Então, o time que eu fui jogar depois. Mas eu não sabia. Tem uma rejeição. Tem um rancinho, Miguel, do Cafu? Época, né? Mas assim... Vocês são muito ingratos. Não, eu não tenho rejeição. Seu Esteves. Eu tô me sentindo no gossiper do futebol. Na época, teve a Parmalat. A Parmalat, ela botava dinheiro na mesa aquela época, Vanderlei Luxemburgo contra a Tele Santana, 93, 94, por ali, era um grande duelo. E a Parmalat chegou com muito dinheiro, né? Então, a saída do Cafu pro Palmeiras... A torcida ficou... A torcida de São Paulo ficou revoltada com o Cafu. Teve o Antônio Carlos também, Isaac também. Teve várias... Assim, vários resquícios, não, não é, não é assim. Que foi coisa mal feita, era a regra. Os caras não fizeram nada fora da regra. Botaram muito dinheiro. E esse, pra fechar essa sua trajetória aí no Santos, é o jogo do Márcio Rezende. Né? Do árbitro. Que tem o gol do Túlio completamente impedido. Impedido. Que o Bandeira levanta. E queria saber como é que foi lá na hora pra você. Você é um cara que reclamava com o juiz. Você chegou no Márcio Rezende depois do jogo e falou: ei, caralho. Qual a merda? O que eu fiz, cara? Você anulou o gol. Eu não anulei, não. Anulou sim. Anulei porque tinha que anular. Não, então, você não anulou o gol, na verdade, né? Não, e ele deu que o nosso também foi com a mão e o deu. Com a mão do Caia. Tudo que de errado ele fez. Isso. E se tivesse o VAR, a gente era campeão. Isso. Se tivesse o VAR naquela época, a gente simples era campeão. Simples assim. Simples assim. Mas só uns 30 anos antes do VAR. Foi só isso. Né? Tinha uma câmerazinha só que filmava. Como foi lá? Mas, cara, na hora, no jogo, eu não percebi, cara. A gente não percebeu. Na hora que teve o lance, apagou, pum, daí levantou. Vocês não reclamam na hora, eu não lembro. Você vê que ninguém reclama. Tem alguém que levanta a mão e daí... Isso influencia muito, né? A gente se não reclama... Muito... Não, às vezes na pressão. Mas naquela época ninguém reclamava tanto quanto hoje. Hoje né? É muito mimimi, todo mundo reclama, é chato. E naquela época o árbitro deixava a gente falar. Eu, pelo menos, falava com o árbitro o tempo inteiro. Conversava dentro do campo, falava, reclamava, xingava. Mas naquela boa, né? E você vê que. Eu acho que o clima nosso, de ter vindo daquele jogo do Fluminense, a gente vai ganhar, cara. Tomamos gol, mas a gente vai lá e vai virar e vamos pra cima e tal. E ninguém ficou reclamando com o jogo. Não, vamos fazer gol, cara, vamos fazer gol. E daí fez, mas não deu o que tinha que fazer. Mas marcou, né? Marcou. Esse time do Santos... Não, e o pior disso, cara, foi que assim... naquela... Acho que hoje ainda é assim também. Você jogava no domingo, a final, e na segunda-feira tinha a festa da CBF e tal, e não sei o quê. Daí chegamos no Rio, na mesa, eu ganhei a bola de prata, o Giovani ganhou a bola de prata também, bola de ouro, não sei o quê e tal. Duas cadeiras do meu lado, melhor árbitro, Márcio Rezende. Ah, você tá brincando. E aí você já tinha visto o replay, já tinha visto tudo. Aí já tava revoltado... Já tava com aquela revolta do dia seguinte, porque não tinha celular. Eu falei com ele, cara, você tirou o título da gente, cara. Você teve essa conversa com ele? Não, tivemos. Você sentou do lado do cara. E antes de sentar do lado, a gente ficou numa sala dele recebendo o prêmio. Não, cara, uma cara de bisnaga, assim. Dizendo... Ô, Sil, o que é uma cara de bisnaga? Faz uma cara de bisnaga pra gente ver. É mais ou menos essa que ele fez assim. É tipo isso. Ele fez uma cara aquele meio que não errei, foi difícil. E também os caras também da CBF também não deixavam a gente ficar muito perto dele, não sabe, pegar um maluco lá, dar um soco na cabeça dele, sei lá, né? Mas eu falei, cara, e a gente cruzou várias vezes depois, eu falei: "Meu, eu não tenho o que falar. Eu não acredito na má índole dele. Eu não acredito que ele fez de sacanagem. Só que eu falei pra ele, eu falei assim mesmo, ó, foi a pior arbitragem da sua vida, cara. E infelizmente tava do outro lado. Nesse caso, você acha que não teve má índole? Você já presenciou algum jogo que você falou, puta, acho que hoje o cara tá mal intencionado? Cara, é muito difícil falar isso. Mas. Mas suposição. Os grandes. Não, mas já teve. Você já sente. Você sabe sente por quê, isso? Alfinete? O árbitro, quando tá mal intencionado, ele não dá um gol claro.
ou ele dá um pênalti, claro. O que ele faz? São ele os vai, pequenos ele lances. Vai te minando, dá um cartãozinho amarelo aqui, uma faltinha ali, uma bola que você vai sair na vantagem, ele para o jogo. Ele é o 12º jogador, né? Ele não faz um negócio muito assombroso, assim, que dá na cara. Ele tá, de repente, tem um cartão que não é, daí te expulsa. Você já presenciou tem, isso? Tem. Você para de me cutucar, eu quero saber não quem. Não é, eu queria saber o nome da pessoa. Não dá pra falar assim, mas você vê que tem algumas arbitragens. Desculpa, mas cada vez Bernardo. Mais, cara, cada vez mais é mais complicado. É, acho que hoje tá muito difícil, cara. Hoje você tem esses... 400 câmeras, todo mundo de olho. E VAR. Esses folclores, ô Perrone, você acredita nesses folclores de esquema Parmalat, de não sei o quê? Você... Não, na época, era uma coisa nova. Era um fator novo na época. Do futebol. O apito amigo. O apito amigo. Eu acho legal isso aí no futebol. Não, isso é legal. Isso é uma coisa que movimenta. O bastidor do futebol, isso é bacana. Mas assim, é muito difícil. Hoje em dia, Jamel, se tivesse jogado agora com VAR, era completamente diferente a coisa. Eu já vi jogo agora com VAR recente que teve um. Ah, mas, então, cara, mas é muito difícil. Mas é erro. É muito cara. Difícil. É erro. Será? Meu. É erro. Eu acho que os vocês me permitem uma observação. Permito, por favor. De uma atriz. Eles são muito atores, né? Os jogadores atualmente. Você acha, Silvio? Garoto! Tudo eu mentiroso. Vi esse jogo agora, o último do Corinthians, desesperador. É muito ator. E é do meu time. E eu falo. Machucou o juiz. Mas mentira, sei o que você acha daquelas caras? Rola. Mas rola muito. Que loucura é essa? Eu já caí muito na vida. Eu tinha, sei lá, não é um código, mas eu tinha uma conversa com a minha mulher e com meu pai, meu irmão e tudo. Eu falava assim, ó. Quando eu caí no campo, ficar pulando pra lá e pra cá, se contorcendo, falava... Não é porque nada, era de boa. Agora, quando eu caí, ficar paradinho, meu, é que deve estar doendo pra caraca, meu. Então, fica preocupado quando eu ficar quietinho e tomar uma porrada e ficar quietinho, é que. Deu pra... Agora, quando eu pular pra cá e pular pra lá, não esquenta. É verdade. Tem que ter esse código. Tem. Porque eu tô observando muito vocês, viu, jogadores de futebol. Quando vocês estão jogando, eu tô observando a atuação, não só os gols. Mas tá chato, né? Você vê 90 minutos, você tira toda a parte de discussão, rolar no chão, tudo dá 40 minutos de futebol. Ou a gente é saudosista? Não, eu acho que tá chato. Acho que não é só a gente saudosista, não. Até porque eu gosto do futebol moderno. Eu gosto do futebol de velocidade, de toque de bola. Naquela época, você ficava tocando bola muito no campo defensivo, né? Esperando uma jogada. Agora não, agora você tem que jogar, você tem que ir pra frente. O jogo é dinâmico, eu mudou, gosto. Mudou, né? O jogo mudou. Mudou muito, e eu gosto disso. Acontece que o brasileiro, ele transforma esse jogo num espetáculo de comédia, né? Pra mim, o que mais me deixa bravo, me deixa é quando o goleiro, com 20 minutos do segundo tempo, ainda tem mais um monte de jogo pra rolar, o goleiro cai, entra o massagista do goleiro. Você vê que não é nada, cara. Tinha que mudar alguma regra. E é assim, o goleiro... Quem que fala assim, mentira, parou. Pra ser o juiz, né? Então, o juiz precisa fazer isso. Eu acho que tinha que mudar a regra. Até a gente teve umas reuniões aí, esse negócio de ideias novas e tal. Eu acho que tinha que ser assim, o goleiro caiu e precisou de entrar o departamento médico, ele tem que ficar 3 minutos fora e ter o goleiro reserva. Não conta a substituição. O cara vai pensar 10 vezes antes de sair do gol. Se ele tiver machucado, beleza. É um negócio doido isso aí. Sai entre o outro, cara. Você vai ver como vai acabar esse negócio do goleiro cair, cara. Mas o brasileiro porque é jogador muito é preguiçoso mesmo. Pra trabalhar. Ele vai querer deixar 3 minutos... Você acaba não sabendo se o goleiro tá realmente machucado ou não. Mas porque se ele... Então. É dificilmente... Mas, por exemplo, o do Cássio no jogo contra o São Paulo, a última defesa do Cássio, mas ali não teve... que ele machucou de verdade. Se você... Se o contexto falava pra gente que era fingimento, que era uma cera. Mas não era. Ele se machucou de verdade. Mas ali era uma jogada típica de cera. Diz que acabou o jogo, vamos acabar. Mas tá muito chato isso aí. Cara. Quando você tava no Santos, acho que o Neymar tava nascendo, né? Não, acho que nem... O Neymar é de... Embrião, né? Mas ele não é de... Vê aí, se o que não nasceu tá o Neymar. Você tá chamando o convidado de velho? O Neymar acho que é de... 92, 93, ele ia ser bebezinho. Que Neymar tava nascendo. Ele tem 30 agora, né? Não sei.
Vai fazer 30 agora, eu acho. É, o quê? 29 agora? 5 de fevereiro de 92. É, então, 30 anos. Tava, três aninhos. Mogi das Cruzes, São Paulo. Porque a gente tá falando em rolar aqui, eu lembrei do Neymar. Pô, aquele negócio na Copa do Mundo foi um negócio meme que fazia marcante isso, pra ele, né, cara? Cai, né? Você tem algum relacionamento com o Neymar? Já teve? Não, eu fui diretor do Santos na época do Neymar, né? Em 2010, quando o Neymar apareceu, eu era o gerente executivo do Santos. Ah, tá. E tivemos um relacionamento muito próximo, porque ele era muito novinho. Ele era o filé de borboleta, né? É. E daí ele começou. Aquele time do Santos de 2010, cara, foi uma loucura, cara. Porque apareceu ele, apareceu o Ganso, apareceu o André. E o time ganhou tudo. O time fazia 10 num jogo, ganhava de 8-3 no outro, ganhava de 7-1 no outro. E ganhou a Copa do Brasil, ganhou o Paulista. E era um time que no começo foi que nem o de 95 do Santos. Que o presidente do Santos, quando me contratou como diretor executivo lá, ele falou assim pra mim, ó... Se vira. Não, ele falou assim, só te peço uma coisa. Eu não quero entrar pra história do Santos como o presidente que caiu com o Santos. Eu falei, era esse o pensamento? Era esse pensamento no começo do ano, cara. Daí o time foi, depois veio o Robinho, ele ganhou tudo, depois ganhou a Libertadores. Mas o pensamento da... Era um momento, cara, que era molecada. Não sei o que esses moleques vão... Mas o Neymar, ele já era um cara que dizem que antes dele chegar no profissional, já ganhava R$1 milhão. Não sei se ganhava tudo isso, mas ele tinha contrato com o Santos. Ah, jogando? É. Você pensou que era o quê? Não sei, ele tinha um infoproduto que ele lançou. Não, ele sempre foi um moleque... milhão é muito, né? Pro menino começando. Então, mas não, mas eu não vou falar um milhão, mas ele com 14, 15 anos já devia estar ganhando 30 mil por mês, 40 mil, e daí... E era aquele negócio, porque... Bom. Quando o pai dele chegava lá e apertava, falava, tem uma proposta do Cruzeiro pra ganhar 50 mil. Daí o cara do Santos, pá... Pra ele não perder o Neymar. O pai dele toda semana vinha com uma proposta. Toda semana não, cara. Mas dava uma... Aumentou a inflação. Ah, beleza, vamos aqui. Tal. E daí tinha, né? Porque no futebol você não tem uma... Até os 16 anos você não pode fazer um contrato longo de profissional. Então a multa é muito pequena, né? Então você pode quebrar o contrato fácil. E aí tinha essa, cara. E hoje, até hoje tem, mas molecada... E você se dava bem com o pai do Neymar, né? Era o cara, de fácil relacionamento? Cara, era fácil, porque não era o Neymar de hoje, né? Era o Neymarzinho, né? Fácil, ele pedia dinheiro, ele dava. Era uma relação ótima. Não, a gente tinha uma relação muito boa, cara, porque era o começo de tudo, né? Eu acho que hoje é muito mais difícil lidar com o Neymar, muito mais. Né? E, Jameli, você era do time, que eu era do time que o Ganso era melhor que o Neymar. Eu sempre achei o Ganso mais promissor que o Neymar. E não se confirmou isso. Cara, eu acho que o Neymar sempre foi tecnicamente melhor que o Ganso. É que o Ganso... Tecnicamente. Individualmente. É que o Ganso fazia os caras em volta dele jogar melhor, cara. Porque o Ganso não é um cara que pega a bola, dribla três e faz um gol. Sim, mas é um melhor cara que joga, toca, coletivo, joga, né? E vem e passa. Ele é muito inteligente. Por que você acha que o Ganso não... Não é que ele não deu certo. Ele deu certo. Mas por que ele não foi além do que ele tá hoje? Eu não sei. Eu acho que ele tomou decisões erradas, cara, na vida dele. Fora campo. Casou, assim. Tal. Não, cadeira. Foi pro São Paulo. Né? Não, eu acho que ele ir pro São Paulo foi um erro dele. Foi erro. Ele jogar no Sevilha foi um erro dele. Então, eu acho que ele tomou decisões, cara, que ele podia ter melhorado. E daí teve lesão também, né? Ele foi machucou sim, o joelho. Machucou os dois, né, joelho. E daí é sempre... Mas ele, tecnicamente... Eu falo pros caras, assim, todo mundo vê, né? O jogo. O dia do jogo, os 90 minutos e tal. Eu vi esses moleques treinando, cara. Eu via todos os treinos. Absurdo. Oh, é impressionante, cara. O Ganso... Tinha os rachão que a gente fazia... Eu sempre lá, claro, né? Eu era o chefe, né? Eu ficava no time dele, cara. Eles acham na hora que dividia. Não é sexual que eles falam. Fazia o rachão lá. Eu tremi na base aqui. Eu falei, o que estão falando de mim? Tá comigo agora. Nossa. Mas era isso, cara. Eu ficava assim. Eu falava, eu vou ficar no time do Neymar, porque ele vai me dar uma caneta, me dar um chapéu pra tirar sarro. É demais. Você fez uma pergunta ótima, o Perrone. E ele falou que o Ganso tomou decisões erradas. Quem você acha que tomou mais decisões erradas? O Ganso ou o Neymar na carreira até hoje? Cara, hoje eu vejo que o Neymar. O Neymar. Eu, se eu sou do staff do Neymar, eu sou o pai do Neymar, eu não saio do Barcelona nunca, cara. Você não pode sair do Barcelona, cara. Ele ia ser o cara, o Messi ia sair, ele ia ser o cara, ia ser campeão da Champions, ia ser campeão, ia ser o melhor do mundo. Por mais zeros, que tipo, são vários zeros que tenha no contrato, cara,
Eu acho que a trajetória que você tem de vida, você vê aí o Iniesta, o Xavi, o Puyol. É. Pô, é o Barcelona, né, cara? O Casillas no Real Madrid, o Totti na Roma. Cara, eu acho que ele seria tinha que ficar. Seria o Neymar no Barcelona. Eu acho que seria, cara. O Pelé do Santos, o Neymar, ele ia vir voltar. Ele ia voltar pro Brasil pra jogar no Santos um ano e ia acabar a vida dele. Ia ter jogado em dois clubes a vida inteira. Tá bom. Mas você acha que essa foi a única decisão errada que ele tomou? Ou você acha que existem outras aí que prejudicaram um pouco a carreira dele? Porque até agora, o cara com mais potencial pra ser melhor do mundo, que é o Neymar, que eu já vi, não conseguiu e acho que dificilmente vai conseguir, né? Cara, então eu acho que vem tudo um bloco, né, de coisas, né? Eu acho que ele. Na seleção ele nunca ganhou na principal, cara, pô, você fala que nunca ganhou. Ganhou a Copa das Confederações. Não, ganhou a Olimpíada, cara. Ele bateu o pênalti de um título que o Brasil, desde a época do Pelé, nunca teve. Daí a gente às vezes fala assim, né, do Neymar, tá, mas, pô, o cara já... Hoje não, acho que ele é muito vencedor, 70 não tem o que dizer. Gols na seleção. Gente, ele namorou a Bruna Marquezine. É. Parou. Eu acho que ela namorou com ele. Eu acho que aí... não teve isso, ele não sabia. Não, eu acho que eu acho que foi melhor pra ela namorar com ele do que ele namorar com ela, cara. Não sei. É mesmo, mas foi ótimo, hein, esse namoro. Foi. Você disse... Brumar. Você torcia pro Brumar? Eu gostava do casal, mas eu acho que o Neymar fez bastante bobagem. Eu gostava do casal. Respondeu então, bonitinho. Ele é fofo. Eu não obrigada. Posso falar, o agente da Bruna Marquezine é meu amigo. Se eu falar alguma coisa dela, que eles no corte vão fazer, num corte pra ele. Não, fica que tranquilo. Mandar pra não tem, daqui não tem dessa. Não, aqui não. Faz. Aqui não tem maldade. O pessoal é mau caráter. Não é, não. Nossa senhora. Começado hoje. Estão buscando um corte ainda aí. Mas o lance do Barcelona pro Paris Saint-Germain foi e talvez algumas outras coisas. Não, a gente não tá discutindo aqui que ele não é super talentoso, brilhante, vencedor. Mas, assim, dava. O brasileiro tinha no Neymar um cara que ia bater lá num Ronaldinho Gaúcho, num Ronaldo. Eu acho que ele não chegou lá. Você acha que ele chegou? Eu acho que as atitudes dele, cara, fora de campo, não, ele tinha potencial pra ser um Guga. Ele não parou de jogar ainda. Um Guga, um Ayrton Senna, uns caras desse, um Oscar Schmidt. Eu acho que o Neymar tinha. Tá nesse patamar que você falou. O Pelé em cima e 3, 4 que vem embaixo, que é Romário, Ronaldo, Zico, só. Eu acho que ele tinha pra estar ali ou a mais até. Só que, cara, o cara não ganha a Copa. Porque, pô, quando era pra ganhar, se machucou, daí teve tudo. Algumas atitudes que ele fala, que ele faz, que não é simpático pro resto do mundo e pras outras pessoas. Eu acho que nesse ponto ele podia ter feito melhor, né? Assim, esse lado fora de campo. Mas, tecnicamente, como especialista de futebol, como técnico, eu nunca vi um cara com tanto recurso que nem o Neymar. Foi o cara mais espetacular que teve jogado. Isso a gente não tem dúvida. Mais que o Miller. Porque cara, Miller naquela época tua. Ah, mas. Não, o Miller então, eu tô falando pra vocês. Não, eu já joguei pra bola mim com o Miller assim, e eu já acompanhei quase eu que a carreira toda do Miller. Eu não acompanhei de perto como o Jamel acompanhou o Neymar. Então, por isso eu. Claro, mas assim. Acompanhei o Miller de perto. Não, mas tem. Mas a prateleira é outra. O Miller é gênio. É gênio, mas gênio, a prateleira pro Neymar é outra. O Neymar poderia ser mais, cara. Eu acho que ele podia ficar. Pra mim. Depois do Pelé, na minha opinião, é Ronaldo Fenômeno. Ah, pensei que você ia falar Neymar. Igual o nosso amigo falou lá, como ele chama. Lembra? Pô, do Sport TV, gente boa, nosso brother, que lançou essa aí, que o Neymar era o melhor jogador pós-Pelé. Depois Pelé, pelo amor de Deus. Eu acho que o Ronaldo, na minha opinião, porque eu vi jogar, eu joguei contra ele no Real Madrid, ele no Barcelona. Cara, depois do Pelé, a gente não pode nem falar, né? Não, que nem Pelé, o seu Pepe fala, Pelé é outro do outro mundo. Mas o Ronaldinho, o fenômeno, né? Sim, o Ronaldo fenômeno, pra mim. Mas na tua época de Santos, o Neymar já tinha os parça lá? Ou ainda não? Não tinha ainda? Era... Isso aí veio depois. Cara, era um menino, cara. Um menino de 17, 18 anos que tava aparecendo tímido que nem tinha. Até, né? Falava mal, assim, não falava na imprensa. Hein? A gente tinha um monte de problema com o Neymar lá, cara, porque era assim. As Neymarzete tinha já. Tinha, a Maria Chuteira sempre teve, cara. E a gente tinha problema porque foi muito rápido. E daí ligava o cara do marketing, ligava pra gente e falava assim, pô, ó, o Jô Soares tá chamando o Neymar pra ir e tal, só que é no dia do jogo, é no dia do treino. Daí eu tinha chegado pro Dorival Júnior, com o técnico, falou, dá pra você liberar aí, com aquela cara de bisnaga, né? Que eu falei, que fazia cara de bisnaga pro Dorival Júnior. Pô, temos que liberar o Neymar porque ele tem que ir gravar o Jô Soares, daí não vou liberar.
Daí, pô, mas se não liberar o cara, meu, não entra o dinheiro do patrocínio, no final do mês a gente não recebe, né, e tal. Daí ficava uma briga, porque tinha... Foi um negócio midiático, foi demais, foi, cara. Foi. Era fantástico, era Jornal Nacional, era... Pânico. Muito. Todo lado, cara. Eu não posso falar do Neymar, ele sempre me atendeu. Não, e ele é gente boa. O Neymar é um moleque de coração muito bom, cara, mas... As decisões foram erradas. Não, eu não sei, cara, eu não critico ele, porque esse mundo que envolve tudo, cara, é maluco, cara. É difícil pra cabeça, né? A Sil, que tá muito acostumada com sucesso, sabe. Sim. Que não é fácil, né, Sil? É verdade. Por exemplo, Neymar. Eu Neymar é um cara que fica insistindo muito comigo. Neymar, não dá. Quando não dá, amigo. O Neymar, ele tem uma grande chance de mostrar o potencial que ele deveria mostrar nessa Copa do Mundo agora. Por quê? Na última Copa, ele ficou marcado pelo Kaikai. A Sil vai fazer um número 2, né? Poxa, desculpa. Eu fiz discretamente, falei, vou desculpa, vamos ver Perrone, quanto desculpa, tempo que ela vai ficar fora pra gente medir pra gente, o resultado. É verdade. Eu faço em pé. Mas o Neymar tem uma chance agora de se redimir, talvez a última chance dele no, eu acho que é a Copa última Copa mundo. Dele, cara. Ele tá com 30 anos, né, cara? Não pode. Se eu fosse assessor do Neymar, eu falaria, Neymar, cara, se te derem botinada, levanta e joga. Mas alguém já deve, não é possível que nunca falaram isso pra ele. Mas ele não na última Copa, eu não sei como tá agora isso, mas na última Copa não. Ele ficou muito marcado com a história. Tanto é que quando ele teve a lesão mesmo, né? As pessoas pegaram e falaram, ah, não, pode esquecer que é farsa. E não era. Cara, se eu tivesse no staff do Neymar, eu ia falar pra ele, Neymar, para com rede social, daqui até a Copa, para com tudo. Foca. Foca aqui. Esquece tudo. Como foi o Ronaldo, joga bola, né? Ronaldo fez isso. Joga bola, cara. O Ronaldo 2002 fez isso, cara. Não, cara, o Neymar não é de bebê, cara. Não eu acho que não era. Cara, eu não sei. Eu falo da época que a gente tava junto. Já fui no aniversário do Neymar, ele me convidou. Ele convidou os caras do Pânico, falou, vem. Eu já vi e tive com ele outras oportunidades na época do Santos ainda. Eu lembro, ele não bebia em nenhuma festa. E ele poderia beber, não teria problema nenhum. Mas ele não bebia. Mas acho que já mudou. Isso faz muito tempo, né, Jamel? Faz mais de 10 anos. Não, cara... Eu acho que agora ele já tá com outra fama, principalmente na Europa, na França. Os jornalistas estão indo atrás dele, falando, pô, o cara tá exagerando no rolê. Agora quebraram tudo. Mas o bom agora quebraram do Brasil... Quebraram tudo na Coreia essa semana. Você vê, os caras gastaram 450 mil na balada, velho. O bom agora no Brasil, vocês podem concordar ou não comigo, é que pulverizou um pouco. Antes era tudo em cima do Neymar. Agora você tem um Vini Júnior que foi fez o gol da Champions League, da final da Champions League. Você tem como dividir um pouco a responsabilidade. Antes, na Copa passada, era só o Neymar. Mas eu acho que ninguém vai dividir, vai continuar nele. Cara, se o Brasil for campeão, ele vai ser o herói. Se não ganhar, ele vai ser o vilão. Cara. Ele tem que ser esperto. Ele tem que ser o condutor dessa galera toda. Ele não pode ser ele pegar a bola e sair driblando todo mundo como ele fazia. Tá, mas o que você acha que vai acontecer? Você acha que ele já amadureceu o suficiente pra isso? Cara, eu acho que sim, cara. Eu também acho. Eu acho que essa Copa aí é uma Copa boa pra ele. Eu acho que os parceiros os parceiros do time, meu, os moleques são bons demais, cara. Sim. Os moleques são bons demais, cara. Mas a Argentina tá na nossa frente, você não eu acha? Eu posso falar não, uma coisa? Não, sobre não, o Brasil, não. Também acho que não. Brasil é melhor. Sobre cara. O Brasil, até a hora que o Tite não colocou os pontas, eu achava que o Brasil tava emperrado. Sabe? Quando o Tite começou a colocar Vini Júnior, ele começou a abrir o time no ataque, você tem uma divisão de responsabilidade no ataque maior do que só o Neymar ter que resolver, só o Neymar. Não, e hoje você tem o Casimiro hoje, que é um cara que... Porque eu vejo... O Casimiro é... Fera. Eu vejo assim, cara, eu nunca joguei Copa do Mundo, mas eu já na participei... Na seleção você jogou o quê? Eu joguei uma Copa... Era que nem a Copa Confederação na época. Copa Ouro. É, e um pré-olímpico pra Olimpíada de Atlanta. Legal. Então, cara, a gente... Opa, como foi rápido, né? Lavou a mão? É. Não. Desculpa, eu lavei. Lava com pinga. Mas o que eu vejo assim, cara, a Copa não se ganha só dentro de campo, cara. Meu, os caras vão um mês antes... Fica todo mundo junto, pressão, todo mundo... Se perde fora de campo.
se perde fácil. Porque, cara, é imprensa. E não dá pra treinar em um mês. Não, e a imprensa do mundo inteiro com os caras, e os caras estão ali, e o cara põe um bonezinho, é uma coisa, o cara não sei o que, é notícia. É fechado num lugar, é um Big Brother, porque os caras estão fechados ali. E, meu, por mais que você se dá bem com os caras, meu, você fica uma semana, duas semanas. A gente passou por isso, né? A gente ficou pra Olimpíada de Atlanta, cara, nós ficamos... acho que uns 20 dias em Teresópolis, depois ficamos quase um mês e pouco na Argentina. E você toma café da manhã com os caras, você almoça com os caras, você treina com os caras. Né? Meu, enche o saco, meu. Enche o saco. Então, o ambiente da Copa do Mundo, eu acho que é muito importante. Por isso que daí fala, ah, a família Felipão, talvez não fosse a melhor seleção, mas ganhou. Por quê? Porque o ambiente era legal. Os caras estavam legal. É verdade. Esse lado fora é... A gente falou que na Europa ele tá sendo muito criticado, você também passou pela Europa, né? Podia... falar pra nós aí como é que foi, onde você jogou. Não, eu joguei Quando eu saí do Santos, eu fui pro Kashiwa Reysol, do Japão. Fiquei um ano no Kashiwa Reysol. Já foi pro Japão? E o Japão é legal, não, tenho muita hein? Vontade de conhecer. Muito legal. Já fui baita três país. Vezes pro Japão. Baita muito país, legal. Cara. Boa, como ano que vem chama eu tô lugar? Lá. Kashiwa Reysol. É muito louco, né? Castelo de Grayskull. Tipo, é uns negócios muito loucos lá no Japão. Só no Japão que tem a cidade Castelo dessa. Castelo de Grayskull. É, né? Chula Reysko. O que é isso? Chula é a chuleta com o Castelo de Grayskull. Castelo Reysol. E daí eu fui depois pro Zaragoza. E daí eu fiquei aí 9 anos. É clube grande ou médio na Espanha? Cara, hoje tá na segunda divisão. Então não é. Mas o... Brincadeira. Não, não, imagina que o Zaragoza é um... Sei lá, o Bahia, que tá Goiás, na segunda divisão. Tá. Goiás. Eu acho que mais. Na tabela tem os dois grandes, tem o Atlético, o Valência. Tá na mesma, no mesmo nível, assim, tá. de La Coruña, tá. de Valência, de Villarreal. Seria uma terceira prateleira, porque a primeira é Barça e Real Madrid. É, só os dois. A segunda é Sevilha. Ah, e Atlético. Né? Atlético, mas acho que Atlético é a segunda prateleira. Mas o Zaragoza na minha época tava na mesma prateleira de Sevilha, de Betis, caiu um pouco de La Coruña. Mas daí esse negócio, que é os caras agora? Estão achando que a SAF é a salvação. O Zaragoza era o SAD, né? Era o deles lá. Foi onde que foi a ruína, cara. Porque na época que eu jogava, a gente ganhou a Copa do Rei, a gente chegou em terceiro lugar na Liga, jogou Copa da UEFA e tal, tudo. Daí vendeu, cara. Os caras começaram a fazer negócio. Pô, o time chegou num nível legal na Europa, então. Legal. Nosso time tinha um... Quem que eram os caras do teu time lá? Vamos ver quem nós... Cara, lembramos. Conhecido. Tinha mais conhecido aqui pro Brasil, tinha o Mondragón, que foi o goleiro da Colômbia. O Toro Acuña, o Kili Gonzalez, o Kili Gustavo Gonzalez Lopes, o Gustavo Milosevic, esse que eu falei. Tinha o... Era artilheiro? Era atacante? É, o atacante. O cara jogava muito. Tinha o Radimov, que era os 10 da seleção da Rússia. Esse você lembra, né? Não, o Radimov, eu lembro. É o celular. Você tomava o Radimov com Red Bull, né? Nome de vodka, o Radimov. Não, a gente chegou a jogar no Zaragoza, cara, com 11 jogadores de seleção de países diferentes jogando na seleção. E como que é a xingação no campo, se ninguém entende o idioma? Ah, é mó barato, cara. Vai tomar no cu que eu te... imagina, ó, eu sei falar o que você falou aí. Não, eu sei falar. Ai, o brasileiro, tudo bem, desculpa aí, galera. Perdão aí. Eu sei xingar os caras em russo, em croata. Xinga, e... xinga aí. Sei lá, Pichikumatri. É sua mãe. É, vai. Filho da. Vamos fazer uma brincadeira. O pessoal que é da Croácia. O Janelli vai falando, a Sil vai tentando decifrar. Vai lá. Beleza. Vai. Nossa. Vai. Em russo, Dublblet. Ah, já fiz. Uber Black. Eu já andei. Eu não sei se ele, eu tô falando certo, né? Uber Black patrocina nós. Mas, cara. Vai lá, mais um. A primeira coisa. Só pra você ter uma ideia, a primeira coisa que eu aprendi em japonês foi. O quê? Pau pequeno. Não. Comunidade vai ficar brava com você. Tchim-tchim. Tchim-tchim. Tô sabendo. Você vê que a gente que tem pau pequeno se entende. Bate, amigo. É, mas o tchim-tchim pode ser pau grande também, hein? Ah, depende de onde o tchim-tchim tá entrando. Tchim-tchim oki. Oki é grande. Tchim-tchim oki. Ah, pensei que era oco. Mas isso é uma outra coisa também, cara. O brasileiro chega no Japão, cara. Primeira coisa, naquela festa, né? Você chega lá e tal. Primeira coisa, o brasileiro fala... Todo mundo pode falar, né? Daí, lá no Japão tem que falar kanpai. É. Né? Que é kanpai.
Daí vai o brasileirado, ela chega, tim, tim. Fica um silêncio. É que nem você chegar numa festa e falar assim, cacete. É, entendi. Puta, depende da festa que você tá, é silêncio. Mas que festa é essa que ela vai que ele fala cacete com silêncio? Acho que a gente vai, né, alfinete? Opa, fala cacete, daí... Então, o Japão foi legal pra você, aprendeu bastante coisa lá. Muito legal. Jogou com um brasileiro lá no Japão. O Edilson, o Antônio Carlos Zago. O Nicanor de Carvalho era o treinador, tinha o Valdir Volante que também jogava. Como é que você fez pra aguentar o Edilson no Japão? Cara, é demais. Eu imagino. Porque o que tem lugar, história do Edilson? Puta, cara. Lugar que é tudo super criterioso, com o cara mais maluco. Maluco, maluco. Eu cheguei lá, a primeira coisa que o Edilson falou assim, quando cheguei no time, ele falou: ó, ou eu vou driblar até perder a bola, ou eu vou tocar pra você. Eu não vou tocar pro japonês. Caraca, olha a combinação. A primeira coisa. E o japonês não. Não, e os caras não entendiam, né? E ele não tocava. Cara, eu não vou tocar, os caras são muito ruins, não sei o quê. Então, os japoneses do meu time não gostavam dele, cara. Porque... Ah, mas os caras não gostavam disso, não é muito novidade nos times, né? Ele arrumou confusão em todos. Eu adoro ele, mas não foi jogador. E daí depois o técnico, que era o Nicanor Carvalho, que era um cara sensacional, ele falou assim, ó, você e o Edilson, se vocês voltarem no meio do campo e marcarem, eu tiro vocês do time. Olha... Eu falei, cara, eu tô na Disneylândia. É o sonho. É meu sonho. Não preciso marcar o Edilson, que é o craque do time. Só vai tocar a bola pra mim. Quer dizer, o técnico te ameaçou falando que se você não marcasse, você saía do time. Porque a nossa tática era assim. Os japoneses, a gente tinha um time japonês muito bom. O volante era bom, o zagueiro era bom. Então os caras corriam pra caramba, roubavam a bola. Então eu tinha que ficar numa posição livre pra pegar a bola e já meter no Edilson. Era a tática do nosso time. Pô, e o Edilson fez gol pra caramba. Fez de gol, então? Eu ganhei o prêmio de mais assistência no campeonato. E daí o Corinthians tirou o nosso título, porque no final do campeonato, faltavam umas 6-7 rodadas, o Luxemburgo era o técnico do Corinthians e levou o Edilson e o Antônio Carlos pra vir jogar no Corinthians. E desfalcou nosso time, a gente tava brigando pra ser campeão, daí... E aí, vice, ficamos em quinto. É, então, acabou a tática. Acabou a tática. E daí depois eu fui pro Zaragoza, e daí foram 9 temporadas no Zaragoza, então... 9? 9 temporadas. Jogando na Liga. Anos? É. 9 anos lá. Nós ficamos lá de 8 anos, você, né? Então, porque o espanhol você pegou. A senhora fala fluentemente. Não, espanhol aqui. Se ele ficou 8 anos. Silvio, faz o seguinte: eu também preciso ir no banheiro por causa da cerveja. Enquanto eu tô no banheiro, Perrone, você media aí que a Silvia vai entrevistar o Jamel em espanhol. Aí você dá uma media aí. Ok. Eu quero agradecer-te muito. Mucho, meu amigo. Eu sou esse Esteves. Muchas gracias por aceitar nosso invite. Eu quero saber, fale um pouquinho sobre sua estada. Em qual cidade? Em Zaragoza. Em Zaragoza. Zaragoza é perto de Zara Camarão, Zara Lula, Zara Frutos do Mar? Não. Não, nada do mar, né? Ah, tem que falar em espanhol, né? Sim, sí, por favor. Não está, cerca de la playa. Não está muito lejos. Lejos. Já sei que longe. Lejos é longe. Quando é longe, eu sei. E perto não é perto, né? É cerca, né? Tem que falar. Cerca, é verdade. Lejos e cerca. E você pula cerca? Não. Não. Aí é comprometido. Vou responder em português, para não ter dúvida, né? Tem até corte aí. É. Não, não, não. Não, não, tá muito claro. Mas fora futebol lá no Japão, o que você fazia lá? Porque lá é muito diferente do Brasil, né? Lá, o ambiente... era só treinar, dormir? Ou você tinha... Não, a gente uma tinha... Uma vida no ou Japão transava também. Acordava de vez em quando, né? Pra transar. Não, a gente tinha uma vida muito legal lá, muito boa, porque a gente vivia, imagina um condomínio, eram umas 5 famílias de brasileiros e a gente convivia como uma família, né? As famílias se juntavam, fazia churrasco, fazia tudo. E sempre era que muito... fala de família, a gente sempre fala a parte boa só, né? É. Eu juntava, fazia churrasco. Eu quero saber as tretas. Ninguém fala. Não, e teve briga. Tinha treta. Teve briga, porque o Antônio Carlos e o Edilson não se davam muito. E daí o Antônio Carlos tava sozinho e o Edilson tava sozinho no Japão. Eles não foram com a família. E eu fui com a minha família. Então, aquele típico, né? Você, sua família e os dois sozinhos. Não, jogava sábado de noite. Tinha que convidar um. E domingo era folga. Daí falava, minha mulher cozinhava bem, falava, vamos fazer um parmegiana, vamos fazer uma feijoada em casa. E arrumava Mas lá. Só convidava um dos dois, né? Não, aí que era o negócio. Eu chegava pro Edilson e falava, pô, Edilson, amanhã a gente vai fazer um parmegiana lá, vamos fazer um macarrão, não sei, em casa e tal. Antônio Carlos vai? Vai. Eu falei, lógico que vai, cara. Pô, nós estamos aqui em 4, meu, eu não vou convidar o cara. Daí chegaram o Antônio Carlos. Falaram, pô, e aí, Tonhão, beleza? Tal, beleza? Tal. Ó, amanhã vamos fazer um negócio lá em casa, tal. Compra uma cerveja, leva lá. O Edilson vai. Putz. Fala,
Vai. E, cara, era uma saia justa do caramba, porque ficava um no lado, outro no outro, e daí vinha... Ele... E ia todo mundo e ficava num canto, outro no outro. Não, pô, o cara tá sozinho no Japão, fala que vai ter um parmegiano, meu, o cara vai com vai. Quem que for, cara, o cara vai. E era uma saia justa danada, cara, direto. Todo fim de semana era assim. E eu era o ponto de ligação, né? Pela caras. Família, né? Porque, pô, o acontecimento era muito louco, cara, muito louco. Era e uma os época... dois, eles ficaram amigos? Você algum momento? Falar japonês? Aprendi, hein? Aprendi. Falo como ainda. Fala ainda junto. Japonês. Pô, que legal, cara. É não, e não ficaram amigos. Não ficaram amigos. Ficaram lá. Depois eles vieram jogar no Corinthians juntos e tinha um problema. É pô, muito aquele louco time isso, do Corinthians cara. É problema em tudo, né? Qual time? Era time campeão, mas tinha problema em tudo, que foi né? Foi de 98, 99. Aquele era um time problemático. Campeão é problemático. Não, mas agora imagina, cara. Você tá no Japão com 5, 6 famílias, meu. Um cara não fala com o outro. Daí... Eles me chamavam pra ir jantar. Ah, vamos pra Tóquio jantar. Beleza. Daí... Pra Tóquio eles... é uma cidade ou era um restaurante? Que a gente morava... Não, a gente morava... A gente morava próximo, uns 40 né? quilômetros de Tóquio. Só que daí... Pô, eles faziam de propósito pra me deixar na saia justa. Daí no mesmo dia, falava, sexta-feira vamos pra Tóquio jantar? Vamos. Daí o outro já... Ô, Jamelin, beleza, vamos. Sexta-feira vamos pra Tóquio jantar também? Caraca. Meio que vai. Com quem você vai, cara? Pô, é. E que você fala? Como você saía dessa saia justa? Ah, eu saía. Falava, não, eu não vou com nenhum dos dois, ou não sei o quê. Ah, então eu vou quinta também, com um, quinta com outro. Zaragoza também, você tinha uma vida ali também? Ah, Zaragoza eu tive vida. Meus filhos cresceram em Zaragoza, né? Pô, fiquei. No comida total... maravilhosa, espanhola. Não. A Espanha, cara, é o melhor país do Vocês mundo. Vocês gostam cara. De espanhola? Eu sabia, já olhei pra eu gosto. Sabia, a piadinha pronta, tava tá só sabia, esperando, né? É o programa inteiro, ela agora, tava esperando a espanhola. Faltou a espanhola, né? Ah, eu mas gosto fala, de espanhola. Quem não gosta de piada de tiozão, cara? Impossível. Eu com amo, certeza. Eu dou muita risada. Trapalhões, essas coisas. Pânico na Band. Pânico na Band, nossa especialidade. Nossa especialidade, com mas certeza. Mas é, a Espanha, puta, eu passei muito tempo lá, muito legal, e, muito bom. Assim, a gente tem visto agora, eu sei que não é da Espanha que eu tô falando, na Libertadores, muito caso de racismo ultimamente. Na Europa também a gente viu algumas vezes. Você acha que é diferente? Você acha que é mais acentuado lá fora do que aqui? Cara, tem racismo. Porque lá também não é só a cor da pele, também é a origem, o né? Sudaca, né? É difícil, né? Eles falam o brasileiro que... sofre lá, né, Jamelis? Sofre sim. É que a Espanha é menos, cara. A Espanha é um país mais aberto, mas tinha. Os caras me chamavam os sudacas, né? Que eles falavam que era o sul-americano. É né? um menos preso que eles fingem os que não é. Os africanos, os sudacas. E eles têm mais preconceito. Com a gente brasileiro nem tanto, mas com o colombiano, com o boliviano... Com argentino e com brasileiro, com chileno, assim... Os caras toleram, né? Agora, o pessoal, os países andinos, né? Cara, com boliviano, colombiano, peruano... Putz, os caras têm preconceito. Não tem muito preconceito de cor, de racismo, por causa da pele, do negro e tal. Mas tem por causa do lugar, cara. Da origem. Da origem. Com o leste europeu, cara. Eles são muito preconceituosos com o pessoal do leste europeu, com o polonês, com... Ucrânia, Bulgária, Hungria, esses lugares assim, tem muito preconceito. Mas, cara, a gente tá falando isso há muito tempo. Isso é uma coisa mundial também, né? Que estamos falando tanto disso ultimamente por causa da Libertadores, que tá agora tendo... Não, mas isso é ridículo, né? Um negócio que a gente não consegue entender por que a Conmebol não resolve isso de uma vez. Infelizmente... Ela não vai resolver. Então, infelizmente, o torcedor que faz isso, você só consegue fazer ele entender que isso é errado punindo... esportivamente. Matou. Ele não, entendeu? É e assim, só que é uma vergonha o cara parar de ser racista, lógico, por causa do clube dele de futebol. Pô, mas infelizmente é a única maneira que ele... Sabe por que não funciona, cara? Porque os caras querem punir o clube. O Boca Juniors não é racista. O River Plate não é racista. O cara que é... Que fez macaco, que xingou... Torcedor, que fala, né? O cara prende o cara, é a mesma coisa. Se você entra no shopping... Se você entra no shopping... E você faz um ato de racismo, você quebra uma loja, você... Você não é proibido de entrar no shopping. Não vai bloquear o setor você de lingerie da C&A. Exatamente, cara. Isso, né? O cara proibiu o cara de campo, meu. Olha, eu falei C&A aqui por acaso. O cara... Depois os caras da C&A ficam puto comigo. Mas é a mesma coisa com a violência no futebol. Né, caramba? Se o cara bate no outro ali, o cara tem que ser preso e não o clube punido. Não, e proibir o cara de entrar no campo. Se o cara tá batendo no outro no metrô... Ah, quem tem que ser punido é o cara. Quem tem que ir preso e não sair mais da prisão é o cara. Tem que pegar o cara e prender. Vai ficar 5 anos preso que você fez isso, acabou. Eu acho que a gente pode até agora entrar
chegando na reta final aí, entrar nesse papo com o Jamel, que até quando eu falei pro Perrone, quando ele vinha, ele falou, pô, legal que o Jamel é um cara que agora é muito antenado nesse outro lado do futebol, a gente acabou falando bastidor, muito mais sobre a sua carreira como jogador, claro, né? Agora, atualmente, o que você tá fazendo, Jamel? Cara, é mais fácil falar o que eu não tô fazendo, tá, cara. Eu tô fazendo um monte de coisa, cara. tá correndo atrás de devedor, né? Eu faço coxinha e pazinho vendo pra fora. É, olha, vamos conversar, então, o que a gente faz também. A gente tem seu lado empresarial do futebol, de gestão, dessas ideias que você também falou pra inovação. Acho bem legal a gente hoje falar disso. Hoje, eu desde que eu parei de jogar, a gente abriu uma empresa de marketing esportivo. Um Franz Café em Santos. Tivemos lá 5 anos, foi muito legal, uma experiência boa também. Mas já não tenho mais o Franz Café. Nunca fomos convidados a tomar um cafezinho. Nunca, e nem vão ser. E nem seremos. Porque não tem mais. Tirando o Franz Café. Então, a gente abriu uma empresa de marketing esportivo e a gente faz sócio torcedor, ingresso. A gente tem quase 60 clubes, que a gente faz toda essa parte de venda de ingresso, controle de acesso. Até esse ano a gente lançou um legal, uma camisa da Inter de Limeira. A gente lançou... o ingresso do torcedor era a camisa. Ah, que legal. Uma camisa que nem a tua, tinha um chip e o cara passava. Muito legal. Foi a nossa muito empresa legal que fez isso aí, tem chaveiro. Então a gente sempre foi por esse lado. Qual o nome da empresa, Jamel? Chama Total Player. Total Player. Total Player. A gente... E é de inovação, inovação. A cara da empresa é essa. A gente tá fazendo agora fan token, blockchain, toda essa parte de inovação que está acontecendo. A gente fez para a Magnus Futebol de Salão, a gente fez um NFT, vendemos. Tá, a gente tem que... Cara, a pandemia fez com que a gente... Imagina, a gente tem uma empresa que vende ingresso. De um dia pro outro, para de ter. Eu sei, eu faço show de stand-up comedy. Exato. Como que eu vou fazer show no teatro se não pode ir? E a gente fechou tudo, porque a gente faz, além do futebol, a gente faz basquete, vôlei e tal, a gente faz museu, a gente faz teatro, a gente faz quermesse, a gente faz rodeio. Quer dizer, tudo que vende ingresso parou. Museu, acho que o pessoal no Brasil não é muito chegado, né? É nada, cara. Ah, tem uns pessoal com a gente velha assim. Inclusive... O nosso melhor case, pra você ter uma ideia, cara, foi aquela exposição do Castelo Rá-Tim-Bum. Ai, que teve no Memorial da América Latina. Sim. Então, a gente que vendeu toda a parte de... Putz, cara, era um negócio pra vender 200 mil, foi quase 1 milhão de ingressos, cara. Sério? Então... E tinha uma logística toda pra entrar, demais. Marcar data, horário... Tudo isso a gente que quebrou a cabeça e fez lá, e foi muito legal, foi um case legal. E você acha que, assim, na tua empresa, o futebol é a área mais difícil de trabalhar? Certeza. É, né? Certeza, cara. É mais treta, né? Certeza, cara. Se você... Ó, o modelo de negócio nosso é a gente recebe, tira a nossa comissão e passa pro clube. Porque se o clube recebesse, passasse para a nossa comissão, você não já tinha falado de fome. Não, nada contra os clubes, mas é a verdade, cara. E então, isso, só para falar mais aí, você falou... Esse assunto é legal. Tem esse negócio do marketing que a gente está fazendo, né? E a gente presta assessoria para clubes, estrutura todo o departamento e tudo. Isso aí já desde 2007 a gente faz. Fora isso, hoje eu trabalho na CBF, na Academy, né? Nas aulas para treinador, na Comebol também, tô dando aula. Como que é essa aula para treinador? É aquela que o Renato Gaúcho falou que não ia assistir. Lembro. Dar aula lá. Lembro. E continuo dando aula lá. Lembro. E ele gostou tanto que agora ele é professor também, só para você ver como que é. É, mas porque tá sem clube. Então, senão tá sem clube e tá chovendo muito, não dá para ir na praia. Então... Mas ele foi um caso legal, cara, porque ele pensou que era um negócio... Ele deu uma menosprezada na época. Deu, mas daí quando ele viu que era... Você já tava lá? Já você ligou pra ele e falou, Renatão, não é bem assim, cola aí que eu vou te mostrar. Não, não liguei pra ele, mas todo mundo ficou meio peco. Pô, eu pedi um desconto pro Jamel pra eu fazer esse curso também. Não, vamos lá. Eu vou. Meu chefe é gente boa, cara. E aí? Então, e tô dando aula pra esses treinadores. Mas como que é essa aula? Tenho muita curiosidade de saber como é isso. Cara, a CBF Academy é como se fosse uma faculdade. Né? Você tem a licença Pro, a licença A, a B e a C. Você tem que começar pela C. Ou você tem que ter algum currículo. Não, tá, mas quais são as matérias lá que tem? Cara, fica falando sobre transição. Fica. É. Uma das matérias é o relacionamento da imprensa. Ele é muito louco, né? A gente tem um dicionário, cara. Fez um dicionário. Nós, professores, junto com os treinadores, a gente fez um dicionário. De termos. É. No futebol. Adorei. É. Porque é o que a gente falou aqui. É, os termos. Que eu achei muito sexual. Muito sexual. Não. Você pode até me convidar pra debater. Esse a gente tema. Pode falar aqui alguma coisa. Imagina, né? Se eu lá. Eu ia adorar. Nossa, você ia gostar dos termos que tinha eu lá. Eu vou amar. Fala uns termos aí, só pra eu ver o que cara, que eu pode acho. Falar, né? Não tem. Pode, manda bala. E hoje, ele acha hoje... ainda que não é sexual. Pergunta se pode falar. A gente até começou a falar isso, né? Daí, não, daí o cara entra em facão, hoje entra em diagonal, não sei o quê. E daí vai indo, né? Vai ficando sofisticado. Daí o cara falou assim, hoje é a temporização. Nossa. Daí levantou um cara e falou assim, ó, na minha época falou assim, ó, cu de formiga. Quer todo mundo voltar e ficar...
daí é a temporização. É o portador da bola, meu. É flutuar. Então, cara, você é o culpado por esses novos nomes. Eu não. Eu sou o da velha. Eu sou o que fico falando dos velhos. E a molecada nova tem essa. Então, são cursos. Um curso tem. Você aprende direito esportivo, você aprende relacionamento com a imprensa. Eu dou aula de coaching e prática e análise de treino. E você não pode ensinar o jogador a falar? Pode, tem os... Para de... Mas o nosso não, mas curso... Mas a pergunta não, mas faz sentido, lá. Porque todo jogador tem. Fala a mesma coisa. Mal. Você vê a entrevista... Mas a mesma pergunta também, cara. Mesma pergunta e mesma resposta. É, o futebol é uma caixinha de surpresa. É, hoje eu tô aqui com a minha equipe. Eu tô muito feliz. Quero dar um abraço aqui pro professor. Professor, tamo junto. Trabalhamos a semana inteira. E amanhã tamo treinando junto, né, professor? É. Eu gostei. Foi bem. Passa na prova. Passa. Só que a gente dá aula pra treinadores. Não, pra treinadores. Não pra jogadores. Os treinadores agora, o que você tá achando dessa legião estrangeira aí? Eu acho legal, cara. Você acha legal? Porque tem uns técnicos que não gostam. Só que eu acho legal, mas também vem muita coisa que não é tão boa, né, cara? Claro. Você acha? Claro. O Perrone, ele não pode falar, vamos analisar nós aí. Não, eu também acho. Quem são os bons, quem são os ruins que vieram ultimamente aí? Bom, Vojvoda, acho muito bom treinador. Tá fazendo um baita trabalho no Fortaleza. Cara, ruim. O Abel, pô, não pode falar do Abel. O Abel é bom. Tem um que eu gosto muito, cara. O Caim tá legal, né? Ainda não matou o outro ainda. Mas da Bíblia, Sil. O Abel, claro, mas assim com o que tem o plantel do Abel e o que tem o plantel do Vojvoda... É óbvio que o Abel tem um grande do mérito. Mas né? É que nem você fala que o Hamilton era campeão por causa do carro e não era bom piloto. Mas o Jamel não vai falar os técnicos ruins que vieram. Pegou fora. O técnico bom com um elenco bom. Não, cara, eu gosto do Morínigo, que tá no Curitiba, que é um cara que não tá no mercado, não é português e não é argentino, é um paraguaio. O cara é muito bom, cara. Pelo nome a gente vê que é paraguaio. Você pode ver que o Curitiba vai bem esse campeonato, hein? Foi campeão, campeão paranaense. Cara, mas eu vejo assim, Os últimos estrangeiros fizeram bons trabalhos, acho. Bom, o do Corinthians tá muito no início, tá... O que vocês acham? Eu vou botar na mesa. O que vocês acham aqui do Sampaoli? Eu ia falar também, puta. Boa pergunta. O que vocês acham? Acho que é bom ou é enganação? Cara, assim, O São Paulo, eu tenho uma história boa com ele, porque eu trabalhava no Olympique de Marseille. Uma das coisas que eu tava falando aí. Eu era o representante, scout do Olympique de Marseille aqui na América do Sul, durante 2 anos e tudo. Vai o presidente do Olympique de Marseille contrata o São Paulo. 2 meses, meu contrato não foi renovado. Você tá brincando. Então é. Eu não critico. Eu não critico o que ele faz. Você teve a oportunidade de conhecer ele? Não, a gente conversou um pouco, mas. Ele chega nos lugares, cara, é tudo dele. É. Ele domina. É muito manager pro meu gosto. No Santos ele foi assim, no Atlético ele foi assim, no Olympique tá sendo assim também. Pô, lá na gente. Ele tá lá ainda. Tá, nós éramos 6 scouts no mundo. Era o da África, o da Ásia, eu na América do Sul, o cara do norte da Europa e tal, tal. E cara que tava lá. Eu era meio um estranho no ninho, porque eu não tinha jogado no Olympique, eu não falava bem francês e tal. Só que tinha cara lá que foi o cara... Imagina você tá no São Paulo, o Raí tá trabalhando no São Paulo, chegou um técnico e falou, manda embora. Ele muda tudo, cara. Mas eu acho ele um baita técnico. Eu gosto dele também. Baita técnico. Mas é maluco, né? Assim de... Então, é muito louco. É muito louco, porque... Pô, eu imagino que ele deixa a terra arrasada quando ele sai. Cara, eu também, mas ele faz trabalhos bons. Mas né, isso é ser um técnico bom? É você mexer em tudo e quando você sai, depende muito tanto de você que cai. Mas você é presidente do São Paulo. Você quer um cara desse que ganhe 3 títulos rápidos e depois deixa o time... Mas não ganhou, time, né, Jamelli? Não ganhou por 10 no Atlético anos, Mineiro, não ganhou no Santos, mas não quase, ganhou. Né, cara? Então, mas é isso que eu te falo, é o risco. Você quer um cara que venha e que faça um trabalho desde a base, leve, não sei o quê, e você vai ganhar. No Brasil, não dá certo. Ninguém gosta. No Brasil, ninguém gosta. Tem que ganhar amanhã, cara. Se vem um cara aqui, você perde quarta e domingo, você já tá mandando embora. Então, o Corinthians agora, tá com o treinador, tá em primeiro, não sei o quê. Perde 3 jogos seguidos. Né? Meu, a Gaviões já quer invadir, já quer quebrar, já quer vazar. Mas já quer agora, empatando, né? Imagina perdendo. Não, e não é a Gaviões, eu falo a Gaviões porque. Mas legal você ter falado da Gaviões, porque a gente pulou pra essa parte aí. Eu só esqueci de falar com você da tua passagem do Corinthians. Não dá pra não falar, né? Tem que falar, né? Porque eu estudei isso pra fazer. Eu vou aproveitar e vou no banheiro nessa passagem. Ah, posso ir também?
A passagem, vocês são de casal? A passagem do Jamelli no Corinthians foi curta e grossa. Do jeito que a gente gosta, né, Brasil? Foi rapidinho lá, né? Também gosta? Gosto. Melhor, vezes, melhor curte grossa do que rapidinho. Gosto mais demorada. É. Mas não muito demorada, viu, pessoal? Quero avisar. É pessoal. Pessoal. Público. Não, porque às vezes é tão demorado... Entendi. Que a mulher cansa. Entendi. Ela tá ali contando, vendo o que tem no teto. Entendi. Contando o ladrilho do chão. Pô. Entendi, respeita, verdade. Respeita a gente. Boa, senhor. Boa. Bom, hein? Podemos falar do Corinthians. Corinthians. Não, cara, a minha passagem pro Corinthians foi... Eu tava no Zaragoza há um tempão lá. E o Corinthians tinha um timaço, né? E daí era o seu Dualibe. O seu Dualibe e o... Não. Eu não lembro. É 2003. 2003 foi. E foi quando começou a desmontar o time. Então, ele chegou pra mim o... Caramba, que era do basquete, cara, que era diretor na época. Foi... Não, tudo bem. E daí foi lá. Pá, Oscar. Não. Michael Jordan. Daí a gente, pô, eles falaram, o Zaragoza queria que eu renovasse mais um ano de contrato, mas eu queria voltar pro Brasil. Meus filhos já estavam crescendo, meu pai, maior pressão, minha mãe, os avós queriam ver os filhos. Eu dava, pô, Corinthians, caraca, meu. Não dá fala não pro Corinthians, né? Sou do Tatuapé, meu. Nasci no Tatuapé, sou na Zona Leste. Cara, vou morar do lado de casa, não sei o quê. Corinthians, metade da família já começou a soltar foto. Pô, você vai jogar no Corinthians? Já começaram a pedir ingresso já. Já, é, sempre tem. Pô, cara, a primeira camiseta é minha, não sei o quê. Só que, pô, eu cheguei e o time foi no meio do ano, tava jogando brasileiro, pô, e daí o time tinha o Liedson, tinha o Jorge Wagner, tinha o Kleber, lateral esquerdo, tá? Pô, daí cada dia que eu chegava no vestiário, cara, tinha uma sacola de chuteira, ó, vendemos o Kleber pro Werner Bremen. Daí no outro dia, vendemos o Liedson pro Sporting. Eu falei, caraca, meu, os caras me prometeram que eu ia vir chegar num time bom. Você pegou o time desmontando. E daí pegou a transição, que daí veio o Jô, o Abuda, o Moreno, o Rubinho, goleiro, o irmão do Zé Elias, o Marquinhos, zagueiro. O time, a molecada era boa, o Coelho. Mas era muito... Só que era moleque, cara, porque os moleques tinham ganho a Copa São Paulo. Daí fala, pô, vamos vender os caras cobrão e tal. Pô, e daí chegamos... Quem era o técnico? Era o Geninho. O Geninho, que daí... Você tava no Pega lá, não, né? Não, no Pega não tava. Eu tava no 6x1 do Juventude. No 6x1, lá. Lá, que o Geninho pediu demissão no ao vivo, no campo. E, pô, daí e ainda foi, puta, um jogo... O 6x1 que o Corinthians tomou do Juventude, eu que fiz um. Eu falei, de pênalti. De pênalti. Mas eu falei, pô, pelo menos eu fiz um. Os caras vão me perdoar, né? Aí foi pior. Mas você fez um só, tem que fazer, não sei o quê e tal. Mas foi um momento difícil, porque... Não teve problema de rebaixamento, o time foi mais ou menos. Mas, pô, pro Corinthians ficar na metade da tabela não é bom. É, mas esse jogo aí do 6x1... O 6x1 foi muito emblemático, cara. E daí aconteceu o seguinte, que foi uma coisa engraçada, que, pô, deu uma baita sorte. Pacaembu de novo, né? Pacaembu, pra mim, eu tinha vindo do Zaragoza de graça. E o Corinthians não tinha pago nada. E daí, naquela época, o time do Goiás, não sei se vocês lembram, o time do Goiás era o Araújo, o Fernandão, era um puta time. Porra. Veio jogar... O Goiás e Corinthians, no Pacaembu. E o cara que era meu chefe no Japão, no Kashiwa Reysol... Tava onde, Sil? É... O negócio do cachorro... De Grayskull. Cachorro de Grayskull. Ele era o diretor do Shimizu. Do Shimizu Spurs. Era outro time. Esse você manja. Ah, que é o primo Shimizu do Niso Spurs. Neto, meu amigo. Filho do Chico Anísio. Esse mesmo. E, cara, foi meu melhor jogo. Eu joguei pra caramba esse jogo. Foi meu melhor jogo pelo Corinthians, foi... Porque eles vieram ver, os japoneses vieram ver o Araújo. Eles queriam contratar o Araújo pra levar pro Japão. Pô, eu arrebentei com o jogo. Fiz gol, bati pênalti, escanteio. Joguei pra caramba. Pô, daí o diretor chegou e falou, pô, eu quero levar o Araújo, quero levar você. Você volta pro Japão, não sei o quê. Daí eu tava vendo que o Corinthians tava ruim. Dando foi capengada. Foi um ano antes daquele que o Grafite fez o gol. Tá. Eu escapei dessa. Escapou. E daí, pô, os japoneses chegaram e fizeram uma proposta boa pro Corinthians. Eu falei, cara, eu não tô ajudando muito aqui. Pô, vou pro Japão. Daí o Corinthians ganhou uma grana comigo ainda, porque eu cheguei de graça. Ele fui vendido. E eu também dei uma sorte, porque eu escapei de um baita de uma fumaça que foi aquele ano paulistão, né? Né. Então essa foi minha passagem curta e grossa pelo Corinthians. Você não tava lá na época do Paulo Nunes, não, né? Não. Essa aí eu não gosto nem de lembrar, viu, bicho? Não tava. Essa eu não gosto nem de lembrar. Tem pergunta aqui no chat, aqui, ó. Só que a primeira pergunta do chat que o cara manda aqui é a pergunta aqui, ó. Inclusive ele tá mandando mensagem aqui, ó. Alan Dorazio perguntou pro Jamelli... Se o Giovani foi o melhor jogador que ele já jogou junto, a gente já falou disso. Vai você aí agora, Perrone. Fazer uma pergunta pra ele? Agora tua vez, pô. Cara, assim,
Você é parente saber da se... Rita Perrone? Não, mas eu tenho só muito. Eu tenho muito parente que eu não conheço, né? Porque Perrone na Itália é que nem Silva no Brasil. Ah, então assim, é você parece o Gabriel Perrone. Falei, sou parente. Eu fico falando porque já não tem mais. É assim, mais fácil. Mas da Mona Lisa Perrone eu sou parente. Não é Mona Lisa... do quadro. Não. É outra, Mona Lisa. Jornalista. A do quadro não é Perrone. É só Mona Lisa, que é Gioconda, cara. É Gioconda. É. Tomou uma tortada outro dia aí, né? Pô, meus caras... Ela foi no Passo Repassa? Você que deve ter convidado. Beijo, Celso Portioli. Eu amo o Celso Portioli. Jameli, que é melhor pra você? É, ter jogado... Ou agora, estando nos bastidores? O que é mais prazeroso pra você? Ah, cara, são momentos diferentes, cara. Jogar bola é o melhor do mundo, né, cara? Só que passa, né? E tem muito treino, tem muito esforço. Cara, mas tem muito treino, mas eu gostava de treinar. É. Eu gostava das viagens. Aí você fala, mas é pressão. Cara, é pressão, cara. Você trabalha hoje, eu trabalho com pressão também. Todo mundo tava trabalhando com pressão, né? É, se até eu pudesse, a panela, né? Até a panela, a cloquinha. Né? Falava, né? Cloquinha, panela de pressão. Mas eu, se eu pudesse escolher e jogar até o final da minha vida, eu jogaria. É uma profissão que é o que eu sempre quis fazer. Cheguei num ponto que eu nunca imaginei que eu chegaria. Eu não imaginava que ia ser jogador de futebol profissional. Daí fui. Daí joguei em time grande, então. Daí fui pra seleção. Falei, pô, eu nunca imaginei ir pra seleção. Jogar fora. Foi um negócio que foi acontecendo, cara, que pra mim foi, pô, eu sou super grato que aconteceu quase na minha vida. Quase um sonho, né? Um sonho. Mas... Não ia aniversário dos meus filhos. Só quando eu... Tem uma história legal. Eu tomava cartão amarelo, o terceiro sempre no aniversário dos meus filhos, pra ficar em casa. Ah, é tipo o Neymar na época do aniversário da hoje, irmã. Hoje eu posso falar, cara. Hoje eu posso falar. Eu tinha... Eu calculava assim, aqui jogo com o São Paulo, jogo com o Corinthians, posso tomar amarelo. Esse aqui eu tô fora. Mas você calculava mesmo? Calculava. Hoje, meses atrás, assim, calculava. Sabe? Você calculava... Eu tinha, assim, uma viagem... Não, mas hoje você conta isso. Mas na época, lógico que você não falava. Mas entre os jogadores, vocês trocam essa ideia? Todo mundo fazia. É que tinha uns caras que faziam mal e os caras que faziam bem. Mas isso é a cultura de vestiário. Cara, o meu terceiro filho, eu tenho três filhos, né? O meu terceiro filho, a minha ex-mulher tava aqui no Brasil. O Catra ia ficar um campeonato inteiro. Nossa, ele nem já joga. Era. Não tinha. E ela tinha marcado a cesárea numa segunda-feira em Santos. E eu tinha falado com o meu treinador, combinado com o treinador. Eu falei: olha, eu vou tomar o terceiro amarelo, porque minha mulher vai nascer, meu filho, assim, assim, assado. É um, a gente já tinha marcado a cesárea num jogo que era em Barcelona, porque daí eu podia pegar o avião direto, eu jogava contra o Espanhol em Barcelona. Tá. No domingo, eu já pegava o avião no domingo, chegava aqui em São Paulo, pegava isso, o carro, jogando pelos Zaragoza. E eu tomei os cartões amarelos certinho nesse jogo. Foi o único cartão amarelo. Tomei o cartão amarelo. Como é que você tomou esse cartão amarelo? Você lembra? Cara, você encheu o saco do juiz? Não. Você fez uma falta grave? E a coisa que eu mais corneto no jogador de futebol, cara. Eu fiz o gol e tirei a camisa. Ah, porque aí ficou fácil pra tomar o cartão amarelo, cara, também. Cara, eu tinha como medo, foi, cara. Premeditado? Eu falei, puta, eu não sei fazer. Eu vou dar uma porrada em alguém, vou tomar vermelho em vez de tomar amarelo. Então. Eu vou botar a mão. E daí eu fiz o gol, cara. Eu falei, que beleza. Eu fiz o gol e tirei a camisa. E hoje eu corneto os caras que tiram a camisa. Daí os caras me mandam um vídeo. Porque hoje é sacanagem, o cara falou, você tá metendo o pau que o jogador tira a camisa e tal, daí mostra esse lance, eu tirando a camisa e tomando o cartão amarelo. Uma vergonha, né? Uma vergonha, mas daí eu tinha combinado, cara. Mas foi a única vez. Aí você fala pros caras, não, mas é porque eu tomei o cartão amarelo de propósito pra ir na festa, aí é uma bela do mal. E daí o cara fala assim, é pior ainda. Mas dizem que tem cada uma, Perrone, eu já ouvi também de jogador bater pênalti pra fora de propósito, pra derrubar treinador. Ah, isso tem. Não, cara, assim, tão assim. Não vi nada assim, mas que tem zumzumzinho de vestiário pra derrubar o treinador. Mas acontece muito. É raro, mas acontece sempre, né? Não, acho que acontece sim, Jameli. Pô, a gente vê cada aberração. Não, mas assim, cara... pra mim, assim, eu tenho um conceito, você pode me desmentir, mas pra mim, técnico, quando não serve mais pra um time, por exemplo, o São Paulo, é quando ele perde o vestiário. Não, mas porque qualquer lugar. Tirando o vestiário, você tem que dar apoio pro técnico. O Marco Aurélio teve aqui e falou que derrubaram o Leão no Cruzeiro, que ninguém aguentava o cara. Então, mas, 2006, mas eu acho que ele é só vestiário. Ele falou, pô, derrubamos mesmo o cara, pô. Não, mas tem, cara, lógico que tem. Quando mas, os caras querem, derruba. Mas aí não é de errar e um pênalti de proposta.
Cara, já tive. Como participei... você derruba um treinador? É. Como é que... Dá Pô, que a fórmula. Caramba, a fórmula pra derrubar um treinador pelo Jamel. Eu que tô dando aula pros treinadores. Eu vou chegar pra dar aula pros caras agora, meu. Os caras vão me dar porrada, mas meu. Mas é módulo novo lá da CBF. É, derruba. Como não nada derrubar? Nada mais CBF que derrubar treinador, pô. Cara, olha o que eu vou ter que falar com os caras na próxima aula que eu vou dar pros caras, meu. Eles vão cobrar. Não, mas o que sempre acontece, assim, vai na maioria das vezes, não que eu tenha feito, hein? Tá. Não, foi um amigo seu. É um amigo. Tem um amigo que fez isso. Não, cara, você chegar no diretor, que nem no Zaragoza, eu tinha muito contato lá, de muito pode tempo jogando. Pode falar tudo no Zaragoza, que nem aí ninguém vai ficar bravo. Não, aqui, no caramba, os caras ficam tudo vendo lá. Mas não vão entender o que nós amanhã... estamos falando. Peraí, espanhol, não, cara, não é japonês. Não, mas o que acontece a maioria das vezes? Um capitão do time, eu fui capitão em vários times que eu joguei, e você chega no diretor e fala, pô, cara, eu tô sentindo que não tá legal, o cara não tá mais com aquela salsa legal no vestiário, o jogador já tão... Ele fala uma coisa, o jogador já fica com uma dúvida e não sei o quê e tal. Pô, pensa bem, aquele negócio, pensa bem. Você não acha que na hora, no momento de... Tem jogadores e tem momentos que você pode falar isso com o diretor, né? Até com o cara... Às vezes, cara, ó... Você quer que a coisa... É o capitão mesmo que tem essa... É, o capitão ou um cara muito, né? Muito influente ali e tal. Você quer que as coisas vazem, né? De vestiário, é a coisa mais fácil, cara. Você joga ali... O que já jogaram pra mim em blog, pra poder falar... Então, você sabe, é difícil. Você tem as tuas fontes, que você sabe que você pode, cara. Porque ali você tem o massagista que tá escutando, você tem o médico que tá escutando, você tem... Os diretores, né? Aí eu já vou. Ó, tá, isso aqui vai ser mal pra minha carreira, cara. Segundo ponto, anotem. Não, cara, que nem. Eu trabalhei como executivo de futebol. Então você tá no vestiário, você tá ali, você é o cara que tem que controlar tudo. Sim. Porque o cara da torcida tá pé da vida quer falar com você. O técnico tá pé com o jogador quer falar. O empresário quer renovar o contrato quer falar com você. O presidente liga pra você depois do jogo e fala: pô, por que o cara. Por que, que o alfinete tirou o Perrone e colocou o Jamelli e não colocou o outro, não sei o quê? Blá, blá. O executivo de futebol, cara, é o cargo mais complicado. Mais do que de técnico, cara. E político. E conciliar, né? Todo mundo. Não, é o que eu falei: você tinha que fazer o cara do marketing e o cara do financeiro. O Santos tinha um problema. O Santos tinha que jogar na Vila ou no Pacaembu. É, eu lembro. Isso aí tava dando uma confusão do caramba. E ainda tá dando hoje ainda. É, porque agora o Pacaembu não dá pra jogar, então. Mas, aí vai pro São Paulo, o estádio de São Paulo vai jogar o dia seguinte, o São Paulo joga. Não, nem sabe, veta. Mas os jogadores e eu mesmo também, a gente quer jogar na Vila. Pô, jogar na Vila um clássico, meu, é 1-0 pra gente. Os caras vão ter que descer e tal. Vai jogar no Pacaembu, é campo neutro. O jogador do Santos prefere sempre jogar na Vila. Claro, claro. Sem exceção de épocas. Não, sempre, sempre. A Vila é a Vila. Só que daí chega o cara financeiro e fala assim, a Vila dá 10 mil pessoas, vai ter tanto. Faz um Pacaembu, dá 40 mil pessoas, você quer receber no final do mês ou não? É. Só que, pô, é difícil. A chance de você ganhar é menor. Só que você tem que ver a grana. Você tava falando que é uma treta esse cargo. O que você acha dos clubes que aceitam que a torcida entre pra conversar com os jogadores? Cara, eu acho que tem que bloquear, meu. Você é contra isso? Nos lugares que eu fui, que eu trabalhei, nunca aconteceu. Só que não era decisão minha, cara. Aí é decisão do presidente, cara. Isso é muito grande, cara. O presidente tem que falar. Eu já fui numa invasão. Já fui numa invasão do São Paulo faz uns 4, 5 anos. Nós vamos sair algemados daqui. E a torcida falou que ia lá pra conversar. A porta tava aberta. A porta tava aberta. A porta tava aberta. A gente entrou e aí descontrolou a coisa. Aí não é nem os líderes de torcida, não é nada disso. Que os caras estavam. Mas, meu, vem. Você tem lá 300 torcedores? Não, o cara vai dar um tapa na orelha do jogador. Foge do controle, não dá, foge do controle. Eu também só... Mas a invasão de porta aberta é um negócio... Mas depois que eu fui pra esta invasão de porta aberta, nunca mais eu quis entrar no CT do São Paulo, por exemplo, porque, cara, é uma vergonha, cara, você ter que ir até dentro do campo pra você conversar com o jogador, pra você falar... Não é o papel do torcedor. Cara, eu vejo assim, cara, eu acho que o primeiro tem que vir de cima. Tem que ser uma política do clube. O presidente tem que... Cara, você não tá contente comigo, o seu técnico me manda embora. Agora, enquanto tá lá, você tem que proteger. Seu jogador, você não tá contente, manda o cara embora, contrata outro. Agora, desde o momento que você tá lá, cara, você tem que proteger os caras. Você nunca passou por isso, nem de um lado, nem do outro?
Cara, teve uma vez no Corinthians esse jogo aí. Voltando. Não, voltando no aeroporto. Aquela pressão, o time perdeu e tudo. Mas invadir CT, isso nunca, cara. Você já teve alguma coisa de xingar, que nem agora aí tá na moda aí, mandar as direct, né? Pelo amor de Deus, né? Os caras mandando foto de arma, mandando... Não, saindo... porque mas exame é não tinha, né, demais também. Não, mas é porque existem outras maneiras também de intimidação. Sabe? Mas, cara, tem aquele negócio de ah, se perder, vai apanhar. O bicho pega. Amor ao terror. Mas, cara, mas era... Essa aí foi o Perrone que inventou. Mas era uma coisa mais tranquila. Ah, tá bom, tá bom. Não era uma coisa... Não era uma coisa tão agressiva que nem agora. Eu acho que a sociedade mudou também, né, cara? A gente tá vendo cada loucura que acontece. Tinha, claro, tinha cobrança. Vai, na Vila Belmiro a gente perdeu um jogo lá nos pênaltis, tipo, sei lá, acho que foi pro Independente, né? Ninguém saiu. A torcida queria quebrar tudo. Então tem, essa pressão sempre teve, cara, mas eu acho que parte de cima, cara, parte de... E como ele falou, não, nem sempre são os caras da torcida. Os caras da torcida querem fazer a... os líderes, né? Querem fazer aquela paz ali, vão... Pô, pelo menos dá uma satisfação pra gente e tal. Isso. Eu acho legal, isso é legal. Mas não chegar pra cobrar o jogador, cara. Porque, pô, vou falar bem sincero, cara. Quem tem mais interesse em ganhar o jogo e melhorar e tudo é o jogador, cara. Porque é a vida dele, a carreira dele. Se o cara tá mal amanhã, ele não renova o contrato. Puta, mas de vez em quando futebol é competição, sei, gente. Tem que ganhar. Mas de vez em quando a gente vê lá uns preguiças em campo. Fazendo vai. Um corpo mole. Tem, cara. O que você faria hoje com o na situação, se tivesse no Corinthians, com o Luan, por exemplo? Tinha vendido ele já faz tempo. Não, mas quem quer comprar? Não, mas você arruma, cara. Arruma. Ué, então avisa os caras do Corinthians lá que você tem alguém interessado. Não. Os caras estão... Não, mas tem que arrumar, cara. Manda o cara... Pô, chega no Luan e fala, pô, Luan, aqui, ó. Vamos fazer um esforço. Chama o teu empresário. Vamos fazer isso, vou fazer aquilo. Pô, tem um time no Qatar. Vai lá. Por exemplo, o que acontece com um cara desse, por exemplo? Cara, o que chega nessa situação? E eu gosto do Luan pra caramba. Acho que é um puta jogador, um baita jogador. Se o cara... você fosse hoje de executivo como de algum você clube, você recuperaria o Luan? Não, queria saber. Como você recuperaria não, hoje no, o Luan? Hoje no Corinthians não dá pra recuperar não, mais. Não, mas cara. Você contrataria o Luan hoje? Se você fosse, sei lá, diretor de futebol do Santos? Cara, não, do Santos não. Do Santos não, mas se eu tivesse, sei lá, no Zaragoza. Eu sou o gerente, o técnico do Zaragoza. Pô, eu chegaria no Corinthians e falaria assim, cara, ó, ele vai vir jogar aqui no Zaragoza. Joga, dá de graça, gente. Alô, você paga a metade do cara do Zaragoza lá. Manda não, um recado se aí. Eu tivesse, seu... né? Ah, se tá. Eu tivesse, né? Se eu tivesse. Como ele chama? Luan. Não, o Luan é o jogador o e o é o dono. Time. O Zaragoza é o time. O presidente do Zaragoza. O presidente de Zaragoza. Zaragoza. Choquero. Zaragoza. E que foi, nesse momento, contratem o Luan, que é símio. Jogador, né? Isso. Delantero. Delantero. Já faz muitos gols. Ele é muito perfeito. Por isso estamos oferecendo por uma bagatela de R$0. Aceitem. Zero é de coração. Ó, estamos chegando na reta final aí. Se o Perrone quiser fazer mais uma pergunta, eu vou fazer a minha última. A Sil já fez o show dela, não precisa fazer outra pergunta. Que horror, gente. Tô brincando. Eu queria te perguntar um negócio bem chato. Você que é um cara da CBF, nem sei se vai poder responder, mas... Você depila a virilha? Não. Eu tenho a impressão de que todo treinador que vai pra CBF muda de postura e vira um outro cara. Perde o carisma que ganhou no clube, parece que toma decisões que normalmente não tomaria. Eu tenho muito essa impressão de que fica diferente, vendo de fora. O que você poderia dizer sobre esse assunto que é bem desagradável pra você? Cara, eu acho que o cara, a partir do momento que ele... Não, cara, eu acho que a partir do cara que aceita ser treinador da seleção brasileira, cara, ele muda já. Muda. É que nem o cara ser presidente do Brasil. O cara muda, cara. O cara ser governador. Tua vida... Por mais que o Tite foi do Corinthians, treinador do Corinthians, treinou o Guarani, treinou o Grêmio, treinou toda... Cara, é a seleção brasileira, meu. Seleção brasileira não tem outra. Ou você ganha a Copa ou você é um fracassado. Sim. Isso tô de acordo. Não tem meio. Isso tô de acordo. Não tem meio. Cara, o cara tá ganhando tudo aí. Ganhou Copa América, ganhou não sei o quê, perdeu pra Bélgica. Não serve. Agora de novo. Classificou 5 rodadas antes pra eliminatória, não sei o quê. Cara, se não ganhar a Copa, não vai. É zero. Então, o cara, eu imagino assim, o cara quando chega naquele ponto, ele vê fantasma em tudo, cara. Ele vê todo mundo querendo derrubar ele. E aí daí o cara muda. Daí o cara muda, porque ele tá num cargo, meu, que qualquer coisinha que ele faça, que nem, a gente vai juntar aqui, a gente vai juntar 10 seleções diferentes.
E vai esse cara. E o Tite vai botar o time e vai, né? A gente vai criticar o Tite. Porque eu faria isso, você faria aquilo, mudaria. Pô, o cara tá num cargo, meu. E muda. Muda. Eu concordo com você. Muda, cara. Porque o cara tem que mudar, meu. É diferente. Por mais que você seja campeão nos clubes. Pô, é amarelinha, cara, é seleção, meu. Mas muda pra melhor ou pra pior? Não, eu acho que... Fica um pouco mais travado, né? Eu acho que muda. Agora, se é pra melhor ou pra pior... Ah, né? É o resultado que vai dizer. Cara, a gente sempre aponta o dedo, né? Mas, cara, imagina você no lugar do Tite, cara. A quantidade de pontos de interrogação que você tem na cabeça, cara. Convoca um, não sei o quê. Tira o Neymar e põe o outro, não sei o quê. Põe o goleiro fulano, não sei o quê. Sempre tem. Ou fecha o grupo e vamos ser antipático com a imprensa, com a torcida, mas vamos ganhar. Ou vamos abrir tudo e vamos ser legal e tal. E pode perder. Cara, você tem ali que tomar decisões, cara, que impactam... Muito, meu. Por não, isso que o cara muda, cara. Eu sei, né? Que não é fácil, cara. E eu tenho uma pergunta então também. Então vai lá, Perrone, pra finalizar. A última pergunta é o seguinte, você como um membro da CBF, ó, membro da CBF, calma. Eu já pensei, calma. Eu achei gostoso. É. Mas ele falou que a virilha dele, ele não depila, já deu, né? Então já não é não, só pra... Você vê, né? Que eu pego os detalhes. Não, eu não depilo mesmo. Vamos lá. Terminou a Copa do Mundo, acabou o ciclo do Tite. O Tite já falou que sai da Copa do Mundo. Depois da Copa do Mundo. Você seria a favor da vinda de um técnico estrangeiro para dirigir o Brasil? Ou você é daqueles que o Brasil tem que ser dirigido por um técnico brasileiro? Olha, essa pergunta aí é complicada. Primeiro que eu, pô, falando nela, né, eu, de membro, eu não sou membro, eu sou um professor, um instrutor da CBF. Você está lá no circo, não, você está respirando, cara, CBF. Eu tô, Bobear, você está mais perto, você está mais perto da CBF do que eu, cara, dessa parte de gestão, né? A gente não tem nada a ver uma coisa com a outra, cara. A sua opinião, Eu não traria um treinador estrangeiro. Nem por mais Guardiola. Por mais Mourinho, Klopp, por mais que seja qualquer um, eu não traria. Sabe por quê, cara? O futebol brasileiro, eu já falando como negócio e como o ecossistema do futebol, cara. Você levaria um treinador estrangeiro para ser técnico do Dream Team dos Estados Unidos? Por melhor que seja. Eu acredito que não. Mas sabe por que que eu... Assim, mas eu acho que o Dream Team dos Estados Unidos não tá precisando do técnico estrangeiro, entendeu? Cara, mas eu vejo isso. Vamos melhor. Você levaria um treinador estrangeiro pra ser técnico dos All Blacks do rugby? Mas cara, sabe o que eu acho? É muito forte, então, cara. Então, mas aí é que eu acho que a gente tá errado, porque a gente não é mais isso. Cara, mas é isso que eu ia falar. Os técnicos brasileiros estão mais preocupados em não perder... do que botar o time à la Brasil pra ganhar. Não sei, cara. A gente tá tendo muita discussão. Eu acho que o Tite hoje, ele voltou um pouco às raízes brasileiras por causa dos pontos. Eu gosto do jeito que o Tite põe pra jogar. Eu também gosto. Gosto pra caramba. Mas hoje eu gosto. É o futebol brasileiro que tá jogando. Hoje eu gosto. Então não é melhor você pegar um treinador brasileiro? 6 meses atrás eu não gostava. É uma coisa meio que, sei lá, que tá enraizada na gente isso, acho. Que, cara, eu acho que o futebol brasileiro é o melhor do mundo. Podem contestar. A gente não ganha faz 20 anos, tá legal, tudo. Mas, cara, os melhores jogadores continuam aqui, né? Concordo. Tem uns espalhados aí, mas, cara, vê a seleção. Vê quem ganha na Champions League. Quantos jogadores tem na Champions League? Quantos jogadores tem na Copa da UEFA? Quantos jogadores... Cara, a gente continua sendo o melhor futebol, cara. E você traz um treinador estrangeiro pra ser técnico da seleção, eu não sou a favor. Eu não sou Se a caneta estivesse na sua mão... Não traria. Não traria. Não traria. Então, depois quem você do Tite, traria isso. Hoje pra ser o sucessor? Técnico? Essa é a última, prometemos. Depois vamos jantar lá na Debrecha. Queria mandar um abraço pros caras da Debrecha, melhor churrascaria aqui de São Paulo. Depois o Jamelli vai matar a gente. Ó, inclusive o Faixa lá é santista, é teu fã. Já recebeu uma mensagem aqui. Vamos lá pra finalizar. Depois tem... Eu quero uma pergunta. A pergunta da Sil. Se eu fosse o treinador, o cara da CBF, eu contrataria o Jamelli pra ser técnico do lado do Tite. Saiu na tangente pesado. Tá escolado mesmo. Você acha que o Tite, ele tem esse nome por causa de um problema no ouvido que ele teve? Ele não sabe o que é o Tite. Ele fez uma cara... Com certeza não, cara. Ele pode ficar, porque imagina a orelha do Tite, cara. Como essa é a pergunta que vai pro corte, essa, né? Com certeza. As perguntas sérias não vão. O Tite, por causa das engraçadas, do Fala Muito do Felipão. Do então, Tite. Antes da gente fechar aqui, só queria pedir na tela aqui, meu querido Alpizeira, a nossa tela DP Esportes, rapidamente. Põe na tela!
palpites de Jameli para a próxima rodada do campeonato. Temos aqui Campeonato Brasileiro Série A, B e C. Sil, você agora vai fazer a rodada de perguntas de palpites com Jameli no pique. Eu pergunto o quê? No pique. Brasileiro Série A. América Futebol Clube de Minas Gerais. Não eu é? Eu vou te ensinar como que você faz. Então vai. Você não palpita em site de aposta. Você não palpita. Já... Mas eu palpito na vida de todo mundo. Isso sim. Você tem que entender ali que tem o time da frente, o time de trás, a vitória do time da frente, empate e a derrota aqui é quanto paga, entendeu? Tá, então, porque eu sou boa de palpite. Na hora de palpitar, o cara tem que ser bom na previsão do jogo. Por exemplo, eu vou pegar um jogo aí pro Jameli pra jogar ele aí na fogueira. Havaí e São Paulo... Jogo em Santa Catarina. Você já deve ter jogado muitas vezes lá. Já, na ressacada lá. É. Ali é 1,87, São Paulo. No São Paulo? Vai no Tricolor, fora de casa? E é, bom, dá pra pegar esse jogo aí? E bom, ou... primeira vitória fora de casa no Brasileirão. Lá, né? Eu vou pra lá e fico lá, né? Vou descendo, vou subindo, né? Pra Brava, Itajaí. E vou pra Curitiba depois pra assistir Curitiba e São Paulo. Ah, ruim a vida do Perrone, né, Ocio? Eu tive uma sogra que morava em Itajaí. É a última cidade fronteira, né, do Brasil. Ela tá solteira? Pode botar no Tinder lá. Ela já que deve a gente ter uns 206 anos. Mas eu posso apresentar, sim, senhor. Não, mas Itajaí não é fronteira no Brasil. Não é fronteira. Não, não é. É pertinho do final do mundo. Não, não, não. Não é pertinho do final do Brasil? É pertinho de Navegantes. Você tá confundindo com Chuí. Chuí. É. Não, Chuí eu já fui de carro. Já? Depois desconto. Não, obrigado. Não, vou contar porque foi tão eletrizante. Lá na churrascaria, lá na Debrecha, você conta pra gente. Ó, os times que você jogou. Furacão e Santos, ô Jameli. Jogo lá também em Curitiba. Aí um empate. Empate, ó, quem for no empate empate vai bem aí. É, porque mas sabe, eu tava falando... Que as apostas também dá pra fazer, empate e um time, dá pra falar se vai fazer mais do que dois gols, vai fazer... Ah, não, dá, mas aí... Eu gosto de apostar, eu gosto de apostar, eu faço umas combinadinhas boas aí, cara. É, então vai, vamos ver qual... Ó, o que eu apostaria é assim, ó. É isso. Ó, São Paulo seco, América seco, na Série A, né? Tá. Já são duas. Novo Horizontino também. Sampaio Correia. Bahia 1. E Tombense Ituano que vai ter menos de 3 gols. Aê, Jameli! Aí o cara é mestre dos palpites. Tá, você falou do seco e dos molhados. Eu sou mais a favor dos molhados. Aí, galera da DP Sports, fica de olho no jogo do Jameli lá que ele vai arrancar um dinheiro da banca. Vocês ganharem dinheiro e depois me mandam um. Eu dei as dicas. Sabe que o Valcir, ele começou a apostar, sério mesmo, agora. E ele fica me pedindo também ajuda nas apostas. Ah, Valcir, não escute assim. Escuta! Quando eu tiver com muito dinheiro na conta, você não vem me pedir emprestado. É, com certeza. Não, vou pedir pra você me dar dinheiro. Empréstimo, não quero. É, ele tem essa mania. Pedir dinheiro emprestado, não. Pedir dinheiro. Isso. Eu não devolvo. Mais fácil, pô. Né? Cara de pau do cara. Pô, queria agradecer vocês por essa noite maravilhosa aqui no Deus Zebra Podcast. Muito obrigado. Valeu, obrigado. Jameli, prazerzaço te conhecer. Não me lembro se a gente já teve. A gente já teve, tinha, né? Em algum lado aí. Isso, alguma orgia, sei lá. Obrigado pela presença aí. Falar na igreja, meu mano. Valeu pela presença aí. Pô, obrigado o convite. Sucesso. Cara. E, meu, bota esses treinadores aí pra andar, porque senão vai precisar de treinador estrangeiro, Perrone. Eu ainda sou a favor de um treinador estrangeiro pra botar esse Brasil aí à brasileira. Cara. Se bem que o Tite agora tá. A brasileira, mas antes não tava, não. Perrone, obrigado. Você é um super cara parceiro, aí, né? Parceiraço. Tamo junto. Parabéns pelo seu trampo aí nas redes sociais, blog do São Paulo. E vai pra cima que tá só no começo. Vamos lá. A vida começa aos 50, não é isso, Sil? Não sei, porque eu tô bem longe de chegar nos 50. Pô, só pra aproveitar também e falar da rede social, quem quiser. Claro, arroba Paulo Jameli, né? Quem quiser fazer um jabazinho, vai seguir, né? Já hoje. Vai, arroba Paulo Jameli com seguir, dois L's. Vamos seguir, pessoal, todo mundo. Segue lá, manda... É Paulo com dois L's? Não, é o Jameli com dois L's. Ah, gostei. Sabe por quê? Eu sou Sil Esteves com dois L's. Ah, que chique. Olha, que merda, né? Dois pobre. Pobre que bota dois L, bota Y. Não, pode dar W, Y. O meu não, é simplesinho. É Paulo Jameli. Mas na tem boa. Dois L. E Jameli com I. É, Jameli com I, não com Y. Não é Jameli. Com Y. Jameli, né? Sil Esteves. Jameli, dois L's. Onde temos o desprazer de te encontrar? Aqui, se Deus quiser, mais vezes, porque eu sou co-host. Adorei sua participação. Não, obrigada, amigo, de verdade.
verdade. É muito legal estar aqui. É, obrigada por compartilhar das minhas besteiras. Porque hoje em dia é muito difícil trabalhar com humor, ser mulher e ainda participar de um programa tão masculino. Eu agradeço demais a abertura e o respeito de todo mundo. Tão masculino não, a sua presença foi o que resolveu aqui, senão o programa ia ficar sem graça. Aí ia ser merda. É, exatamente. Não, obrigada demais vocês. E obrigado vocês que não me conheciam pelo respeito, onde pelo meu trabalho. Stand-up comedy. Stand-up comedy, voltei com a minha temporada de stand-up. Foda-se, vocês vão ter que me engolir. Aí. Convida aí o Jamel. Esse é o nome do stand-up? Não podia ser, podia. Foda-se, vocês vão ter que me engolir. É, mas o meu é Fora de Sil. É um trocadilho com o meu nome, Fora de Sil. Sil Esteves. Eu sei, tô também. E eu tô, então, lá no Beverly Hills, né? Só que tem que consultar a agenda, porque agora eu tô com a temporada Rio e São Paulo. Tá, mas eu tô muito elegante, muito elegante. E sigam lá, vejam minhas lives diárias no Facebook. Eu falo muita merda, graças a Deus. Então me sigam lá, é muito legal ter vocês. Lá somos 4 milhões, tá? Porra! Não queria nem dizer isso aqui pra não humilhar o colega. É lógico. Mas humilhei. Mas o seu podcast também? Podcast, toda segunda-feira, 19 horas. Sucesso a Tiracolo, aliás. Quando puderem, meu, vai ser muito bom. Cuidado que é segunda-feira o podcast dela. E o que bebe no podcast dela? Vocês não estão ligados. Às vezes a pessoa não vai nem porque gosta de mim. Então, mas gosta de beber. Vamos encerrar o Deus Zebra Cast, edição número 5, com Ivete Radigal! Ah, mas tem que todo mundo beber. Não, só você. Não, vai tomar no cu. Só você. Ué, a gente já bebeu tudo. Já como acabou. É que vai beber mais? Te dou um pouquinho do meu. Vamos só beber você. Todo mundo. Não, vai ser todo mundo. Só você. Nós vamos virar. Não, não, não. Não, você vai tomar no cu. Não vou, não tô dirigindo, não posso. Só nós. Eu chamo o Uber. Pra você. Vai lá. Eu tenho posses. Vai. Não, eu tô dirigindo de moto ainda. Perrone. Gente, vai, vocês dois. Então vamos nós dois. Vai, vocês dois. Ó, vocês mas dois. O gingado da parada é o seguinte. A gente brinda, fala... Ivete! Fala Ivete. Eu também tenho que falar... Ivete! Não. Ivete! Ivete! Isso. Não é isso? Aí isso. Virou, bateu. Aí fala... Rabo de galo. Certo? Quem bater primeiro que ganha. Ivete! Ivete! Rabo de galo! Eita! Ganhou! Tchau, gente. Até a próxima. Irmão, aqui é perdi. Foda. Perdi.